início a esta Assembleia, passo por esclarecer que quando da data da convocatória esta Assembleia não foi marcada para sexta-feira, como era habitual, porque o dia estava ocupado. Posteriormente desocupou-se, mas já tinham recebido as convocatórias, não era possível fazer de outra maneira. Então vamos dar início a esta Assembleia. Queria dizer que há um pedido de suspensão de mandato. Tiago André da Costa Soares vem muito respeitosamente nos termos para efeitos previstos no artigo 77º da Lei 169/99, requerer a Vossa Excelência a suspensão de mandato pelo período de 90 dias, em virtude de se encontrar afastado temporariamente da área da autarquia por um período de 30 dias. Alguém quer o pôr alguma consideração? Considero aprovada a suspensão de mandato. Há um pedido de substituição. O Sr. Presidente da Junta de Valongo do Volga informa que será substituído pelo Sr. Secretário da Autarquia de Valongo do Volga, José Henrique Vidal Martins, que eu penso estar a chegar. Desejo-lhe uma boa noite e um bom trabalho. Segue-se de acordo com o artigo 19, quero perguntar ao público se existe alguém que queira usar a palavra. Não havendo intenções, vamos passar para o primeiro ponto, discussão e aprovação de atas. E eu queria começar por reconhecer e felicitar os serviços de apoio da mesa da Assembleia, que realmente se esforçaram para nós termos em dia hoje erros ortográficos. Sim, senhor. Se por acaso tivermos aí a listagem ou oportunidade de ver, no entanto, então eu endereço isso para a Daniela Gonçalves, que é a responsável mais próxima, para ver se consegue eliminar os erros ortográficos que vierem a ser encontrados. 1.1. Temos que as passar todas. Quarta sessão extraordinária, 8 e 10 de outubro de 2012. Alguém tem alguma coisa a pôr ou o pôr? Vou passar à votação. Quem vota contra, quem se abstém, uma abstenção na primeira ata, aprovada por maioria com uma abstenção. Quinta sessão extraordinária de 9 de novembro de 2012. Alguma coisa para apor ou para o pôr? Passar à votação, quem vota contra, quem se abstém. Duas abstenções, aprovada por maioria com duas abstenções. Quinta sessão ordinária de 28 de dezembro de 2012 e 4 de janeiro de 2013. Quem tem alguma coisa a pôr ou a opor? Vou passar à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Três abstenções, aprovado por maioria com três abstenções. Primeira sessão extraordinária de 21 de janeiro de 2013. Quem tem alguma coisa a pôr ou o pôr, faça favor. Vamos passar à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Uma abstenção. Aprovado por maioria com uma abstenção. Primeira sessão ordinária de 22 de fevereiro de 2013. Quem tem alguma coisa a pôr ou opor, faça favor. Vamos passar à votação. Quem vota contra? Quem se abstém? Uma abstenção. Aprovada por maioria com uma abstenção. Primeira sessão, segunda sessão ordinária de 25 de abril de 2013. Alguma coisa? Vou passar à votação. Quem vota contra? Quem se abstém?
uma, duas abstenções. Aprovado por maioria com duas abstenções. Segunda sessão ordinária, 30 de abril de 2013. Quem tem alguma coisa a pôr ou opor, faça favor. Não há. Vou passar à votação. Quem vota contra, quem se abstém, duas abstenções, aprovado por maioria com duas abstenções. E segunda sessão ordinária, 30 de abril de 2013. Ai, foi esta. Pronto, já terminei. Já terminei. Pronto. Então vamos entrar no período antes da ordem do dia e eu vou começar pela correspondência que existe neste período. E informações do Grupo Parlamentar Os Verdes, chegou uma correspondência para conhecimento de para meu conhecimento e toda a Assembleia da resposta do Ministério da Agricultura e do Mar, do Ambiente e do Ordenamento do Território à pergunta que foi dirigida pelos senhores deputados José Luís Ferreira e Luísa Apolónia. Este documento foi enviado para os líderes parlamentares, abstenho de o ler, no entanto, se alguém quiser ter oportunidade de o ler, faça favor. Depois do senhor Presidente da Câmara, há aqui duas cartas que eu passo a ler. O município de Águeda reconhece a existência da distinção do Grupo Aguedense AMOP Sinergias com o Prémio Nacional de Arquitetura Paisagística 2013 na categoria Obra de Integração Paisagística promovido pela Sociedade Bahia de Luanda, onde fabricou e forneceu o equipamento urbano em betão da linha Ar Puro para o projeto de requalificação e dinamização da Marginal de Luanda. Na atual conjuntura socioeconómica do país e da Europa, este prémio reconhece a importância do trabalho português além fronteiras, que hoje, mais do que uma atitude audaz, é uma exigência para as empresas portuguesas. Reconhece também a capacidade que esta empresa teve de trilhar novos mercados e de inovar nos seus produtos e serviços. É com enorme regozijo que me dirijo ao Grupo AMOP Sinergias para manifestar o meu apreço por ter integrado este projeto de requalificação da Marginal de Luanda. Felicito-os pelo trabalho que têm desenvolvido e que têm muito, que em muito contribui para que o município de Águeda e Portugal seja uma referência a nível internacional. Para nosso conhecimento, é a carta que o Sr. Presidente da Câmara enviou. Também, para o Diretor Executivo do Grupo Guialme, enviado pelo Sr. Presidente da Câmara, também uma carta sobre o reconhecimento Best of Competition 2013. O município de Águeda reconhece a distinção da empresa Águedense Guialme S.A. com o prémio Best of Competition, atribuído pelo Index 2013 International Design Exhibition dos Emirados Árabes Unidos. Na atual conjuntura socioeconómica do país e da Europa, este prémio reconhece a qualidade dos produtos aguedenses e o seu design a nível internacional, que hoje, mais do que uma atitude audaz, é uma exigência para as empresas portuguesas que queiram ser bem-sucedidas internacionalmente. Reconhece também a capacidade que esta empresa teve de trilhar novos mercados e de inovar nos seus produtos e serviços. É com enorme regozijo que me dirijo à empresa Guialme S.A., bem como ao seu administrador, sócios e colaboradores, para manifestar o meu reconhecimento pela distinção atribuída e felicito-os pelo trabalho que têm desenvolvido, que em muito contribui para que o município de Águeda seja uma referência além fronteiras. Aproveito a oportunidade para, simultaneamente, dar os parabéns à designer Rita Cruz pelo seu trabalho de excelência no produto galhardeado, solicitando que lhe transmitam a mensagem. Com os meus cordiais cumprimentos, o Presidente da Câmara, e são as cartas que o Sr. Presidente da Câmara enviou e que nos deu conhecimento. Vamos passar agora a outro assunto.
De acordo com o artigo 32º, foi solicitado pelo Sr. Presidente da Câmara a introdução de um assunto urgente, que eu proponho que seja o 3.5.2, uma vez que tem a ver também com os compromissos plurianuais. E diz o seguinte a carta do Sr. Presidente da Câmara. Em aditamento ao nosso anterior ofício e considerando que, de acordo com o artigo 6º da Lei 8 de 2012, de 21 de fevereiro, alterada pela Lei 66B/2012, 31 de dezembro, a assunção de compromissos plurianuais, independentemente da sua forma jurídica, incluindo novos projetos de investimento ou a sua reprogramação, contratos de locação, acordos de cooperação técnica e financeira e parcerias público-privadas, está sujeita à autorização prévia da Assembleia Municipal, quando envolvo entidades da administração local. Solicitamos a Vossa Excelência a inclusão na ordem de trabalhos da próxima Assembleia Municipal do seguinte assunto: autorização de compromissos plurianuais, listagem das obrigações de efetuar pagamento a terceiros com repercussão em mais do que um ano económico que se prevê assumir num futuro próximo, uma vez que há um ponto de compromissos plurianuais e que tinha apenas uma linha 3.5.1, eu sugiro e proponho que esta seja considerado, no caso de ser aprovado com 2/3 da Assembleia, como diz o Regimento, por 3.5.2. Engenheiro Hilário, faz favor. Estava. No link não estava, estava no CD. Mas foi enviado no CD? A mim foi-me dito que sim, eu abri o CD, vou vê-lo aqui. O senhor quiser que o certifique-se para a gente poder votar isso. Eu recebi isso, eu tenho isso aqui. Eu tirei esta base para a minha informação do CD. Estão esses. Eu só estou a perguntar se estão, porque eu vi o CD e sei o que é que lá está. Agora temos é que saber o que é que vamos aqui discutir hoje. Sr. Presidente, dá-me licença. Sim, sim. Que, se houver necessidades, distribuiremos em papel. Despesas plurianuais, junho de 2013. Embora eu tenha recebido. Sim? Não percebi, Sr. Presidente. Recebi a informação de que estaria nos dois, mas se houver alguma dúvida, estamos disponíveis para dar papel a todos os elementos da Assembleia, se for necessário. Muito obrigado. Mantenho a minha pergunta. Está no link, sim ou não? Está no CD, sim ou não? Para mim, se tiver no CD, é suficiente. Está no CD, uma vez que eu registrei e tenho aqui na minha agenda esse documento. Então, vamos pôr à votação, de acordo com o artigo 32º, a Assembleia tem que votar a introdução do assunto urgente com 2/3. Sim, sim, faz favor. Pode. Sr. Presidente, Srs. Secretários, Sr. Presidente da Câmara, Vereadores, caros colegas, membros da Assembleia Pública e Comissão Social. Não está em causa o ponto em questão, que até poderá ser alguma coisa muito útil e pacífica e que poderemos todos votar a favor, não está aqui isso em causa, que ainda nem sequer sei o que é que se trata. Agora, isto está a acontecer de forma recorrente e já agora vou fazer uma sugestão e um pedido. Se realmente isto está no CD, sim, senhor, eu vou-me abster e vamos deixar, por mim, deixo que este assunto venha à votação e concordo com isso. No entanto, se porventura está no CD, isto tinha que nos ser enviado pelo link. No começo, quando começamos este mandato, foi-nos perguntado se estaríamos dispostos a receber as informações e convocatórias, etc., por via digital. Eu fui um dos que disse que sim. Quer dizer, manda-nos uma parte da informação por via digital, com muitas coisas, com o link, com tudo. Nós ficamos a contar que é aquilo, e vem uma ordem de trabalhos. E depois entregam-nos a um CD, normalmente quase nem abre o CD, só o abre para tirar as informações, porque o resto normalmente é a cópia do que está no link.
Depois, pelos vistos no CD, vêm coisas à última hora que uma pessoa não está a contar. Eu acho que isto não faz bem sentido. Das duas, uma. Ou enviam tudo por CD, ou tudo por via digital. Porque isto, sinceramente, eu não fazia ideia nenhuma que isto estava aqui. Se realmente está lá no CD num canto qualquer, é provável que esteja, não vou negar, e não vou opor-me a que isto seja discutido. Mas, de uma vez por todas, isto devia ser agilizado. Se mandam a convocatória e todos os assuntos pelo link, também tinham que mandar este assunto extra pelo link. É a minha opinião. Muito obrigado. Sr. Presidente, quer dizer alguma coisa? Sim, Sr. Presidente, tanto quanto informei, foi enviado pelos dois meios, pelo link e pelo CD. É só é a informação que eu tenho sobre essa situação. Muito obrigado. Mas, Sr. Presidente, nós temos que ter essa certeza. Isto leva a peço desculpa, a informação que eu tenho é que está nos dois meios. Está aqui na minha está agenda. No link e que está no CD. Eu, antes de estar preciso, me esclarecer sobre isso. Independentemente disso, e se me permite, Sr. Presidente, isto é um assunto urgente e, como tal, pode ser apresentado na própria Assembleia Municipal. Se for o caso disso, distribuo fotocópias do assunto e que seja dado a todos os elementos desta Assembleia. Portanto, Daniela, faz favor, tira fotocópias, distribui a todas as pessoas desta Assembleia e está sanado o problema. Eu não abri o link, mas o CD está. Não está aqui na minha agenda. Daniela, por favor. Daniela. Está no CD. Está? No link. O testemunho que eu posso dar é que a minha agenda contém isso, e eu tirei a minha agenda do CD, como todos os deputados. Pronto. Eu tenho a certeza. Eu tenho a certeza de que isso está. Tá. Então, vamos passar à votação. Volto a dizer, pelo artigo 32º, a aceitação deste assunto extraordinário tem que ter uma aprovação de 2/3 dos membros da Assembleia e 2/3 de 41 dá 27,3, por isso temos que contar 28 votos a favor. Meus senhores, vamos pôr à votação. Quem é que vota contra a entrada deste assunto urgente, a autorização de compromissos plurianuais, listagem das obrigações de efetuar pagamentos a terceiros com repercussão em mais do que um ano económico que se prevê em assumir num futuro próximo, com o número 3.5.2, uma vez que temos uma linha, um número 3.5.1, já nos compromissos plurianuais. Quem é que vota contra? Quem se abstém? 3 abstenções. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Está aprovada a entrada deste assunto urgente com o número 3.5.2. Faz favor. Declaração de voto? Não, só relativamente a esta matéria. Sim. Boa noite a todos. É só aqui uma questão muito rápida. Realmente tem sido recorrente o pedido no início das sessões da Assembleia da introdução de pontos urgentes. Eu já vim aqui dizer isto e venho repetir. Isto são situações que são, têm que ser excepcionais. Se foi enviado este link, esta documentação, quer pelo link, quer pelo CD, portanto, foi com antecedência de vida e que nos termos do artigo 87, número 2, onde se diz que a ordem do dia é entregue a todos os membros com antecedência sobre a data do início da reunião de pelo menos 2 dias úteis, então, se a documentação estava pronta a tempo para se enviar no CD e no link, então, com 2 dias úteis de antecedência, podia-se ter reformulado a ordem de trabalhos e todos sabíamos o que é que hoje vínhamos aqui votar. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Marlene. Vamos passar ao período antes da ordem do dia.
Portanto, de acordo com o artigo 16 do regimento, está a mesa disponível para aceitar inscrições para o uso da palavra. Não havendo mais... Sr. Deputado, doutora Daniela Mendes, faz favor. Eu venho aqui falar de uma parte da minha freguesia que eu prezo muito, que é o Souto Rio. E agora chegamos a esta época balnear, finalmente chegou o calor e o verão e as pessoas começam a afluir àquele espaço. É cenário para várias instituições, para várias empresas que acabam por levar os seus colaboradores para lá em encontros informais. E, portanto, acho que merece alguma consideração por parte de todos nós. Parece que está um projeto aprovado para melhoria de alguns elementos do parque, as margens do rio, as casas de banho, os sanitários, não é? Mas parece que esse projeto ainda não está em andamento. E então eu viria aqui pedir ao Executivo que considerasse pôr em prática principalmente a parte das casas de banho, porque tanto para deficientes como para os idosos está extremamente perigoso o acesso a elas e ninguém poderá ir, claro, usar o parque sem ter acesso às casas de banho, né? Fica muito perigoso. Da mesma forma, o cais, a parte de acesso ao rio, também está tanto ao quanto debilitado e a Junta de Freguesia tem 3 embarcações gratuitas para uso de toda a gente, que podem ser usadas por quem estiver simplesmente a passar um bom bocado lá no Souto Rio, mas o acesso a elas está realmente fraco. Portanto, eu pedia que considerasse realmente essa parte. Eu sei que já tiveram um grande esforço em reabilitar aquele espaço na altura em que foi o temporal, porque tanto a ponte que foi destruída, tanto o parque de lazer também foi... E rapidamente tudo voltou ao normal. No entanto, com esta nova época, eu pedia que considerassem realmente, principalmente, a parte dos sanitários, porque os deficientes e os idosos têm mesmo dificuldade em ter acesso à zona, a essa zona. Okay? Muito obrigada. Muito obrigado. Muito obrigado. Tem a palavra o Sr. Deputado, professor António Martins. Sr. Presidente, Srs. Secretários, sentido Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, comunicação social, excelentíssimo público. Entretanto, alertava o Sr. Presidente que, atendendo ao exíguo tempo que o CDS tem é regimental para falar, por gentileza do PSD, eu irei ocupar provavelmente mais os minutinhos do tempo do grupo parlamentar. Há uma matéria, Sr. Presidente e caros colegas, que eu não posso deixar passar e acho que se me reserva o direito moral de o fazer. Estou a falar de uma petição que corre por iniciativa do Sr. Presidente da Câmara, que foi apresentada e do qual eu devo separá-la provavelmente em 2 ou 3 partes. Primeiro, é daqueles que por ignorância são a favor. Segundo lugar, é daqueles que estrategicamente apoiam, e em terceiro lugar, é da forma e dos objetivos com que ela, no meu entender, é apresentada. Eu diria, Sr. Presidente da Câmara, com a frontalidade que o senhor já me conhece, que acho isto uma peça eleitoral e uma peça que beneficia fundamentalmente, na minha opinião, uma pessoa,
que é a pessoa do candidato às próximas eleições, pressupostamente candidato às próximas eleições, Dr. Gil Nadais. Porquê é que eu o considero e porquê é que venho aqui falar nisto? Porque eu acho que há assuntos que, pela seriedade que têm, devem merecer ser tratados também com seriedade e com a profundidade que, muitas das vezes, este tipo de documentos, este tipo de iniciativas, o não trata. Eu diria, Sr. Presidente, que considero isto uma peça eleitoral. Porquê? Em primeiro lugar, o Sr. Presidente sabe, tal como eu sei, que em julho a Assembleia da República entrará de férias. Sabe que isto não entrará na Assembleia da República a tempo sequer de ser agendado, quanto mais de ser discutido. Voltaremos em setembro em pleno período de autárquicas e de preparação de autárquicas. E, portanto, não creio e não acredito, Sr. Presidente, que a petição, quando estiver aprovada e com o mínimo de assinaturas, vá sequer ser agendada para discussão antes das eleições autárquicas. Diria então, Sr. Presidente, que isto é uma peça, na minha opinião, inócua no sentido de surtir algum efeito. E perguntar-lhe-ia também se, nesta matéria que diz respeito ao Hospital de Águeda, se o senhor telefonou, se contactou, se pediu o apoio do Grupo Parlamentar do Partido Socialista e o que é que efetivamente lhe foi dito. Se houve apoio, se não houve apoio, porque eu, muito honestamente, salvo prova em contrário, não vi nenhuma movimentação das hostes socialistas na Assembleia da República relativamente a esta matéria e, como o senhor sabe, como eu sei, é extremamente simples um grupo parlamentar com a dimensão do Partido Socialista de agendar um assunto desta natureza, porque seguramente não teria mais do que o apoio do CDS e do PSD e, portanto, era um assunto que facilmente seria introduzido na ordem de trabalhos e na discussão da Assembleia. Depois, Sr. Presidente, devo dizer-lhe também o seguinte. Esta petição ostenta, de alguma forma, um certo constatar da confrontação que tem existido ao longo destes últimos tempos entre o Sr. Presidente da Câmara de Águeda e o Sr. Diretor do Centro Hospitalar, do Conselho de Administração do Centro Hospitalar de Baixo Boa. Como o Sr. Presidente bem sabe, a confrontação não é, de facto, a melhor conselheira para resolver problemas graves e, particularmente, para resolver problemas sensíveis. E, como o Sr. Presidente sabe também, uma determinada altura e um determinado dia nesta Assembleia, quando alguém lhe chumbou um orçamento, o Sr. Presidente levantou-se de repente e disse: ah é? Então, se o esperem. Pois é, Sr. Presidente. Sr. Presidente, não foi orçamento, foi um retificativo, foi uma coisa do género. Nessa altura, como sabe, gerou essa imprudente ação política do Sr. Presidente, apontando o dedo, que é rigorosamente, Sr. Presidente, o senhor reconhecerá aquilo que o Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar faz. Se tivessem chumbado, se calhar, Sr. Presidente, então é que ia ser o cabo dos trabalhos. Pronto, não chumbaram, mas deram-lhe a indiciar que, e o senhor reagiu da forma que reagiu. E, obviamente, como o senhor sabe, o senhor Presidente do Centro Hospitalar de Baixo Boga faz a mesma coisa. Tem uma caneta na mão, é ele quem assina, e quando é confrontado com o senhor Presidente da Câmara de Águeda, e em alguns termos que nós devemos considerar, senhor Presidente, foram menos sensatos e menos próprios, ele pega na caneta e risca da forma como o senhor sabe, que nós sabemos que ele que risca. E, portanto, recomendava-se, na minha opinião, Sr. Presidente, alguma certa sensibilidade e alguma estratégia política que conduzisse o problema de uma forma diferente. Eu lamento, Sr. Presidente, que algumas das coisas inerentes a este processo o senhor as tenha sabido através do CDS-PP. Que havia coisas que estavam, segundo o senhor diz, nesta petição, escondidas e no segredo, mas que o senhor não sabia que existiam, mas que deveria ter conhecimento que existiam, e que eram coisas extremamente importantes. E, portanto, Sr. Presidente, eu acho e devo dizer-lhe que esta petição é, efetivamente, nada mais do que um processo inócuo, Sr. Presidente, que lhe beneficia, na minha modesta opinião, a imagem em termos eleitorais, que foi, e eu estou à vontade, perfeitamente à vontade para falar, e quem sabe aquilo que eu estou a dizer sabe que estou à vontade para falar, que foi lançada num momento politicamente oportuno para um lado e politicamente inoportuno para o outro. E eu penso que fica bem a todos, Sr. Presidente, que nós nos comportemos com uma certa dignidade,
dentro de uma certa estratégia, enfim, de alguma clareza, que não metamos um processo que é sensível, como é este processo do Hospital da Águeda, que, no meu entender, é um processo que tem um problema grave, que é o plano estratégico, que é um plano que não pode ir à frente e que eu penso, neste momento, que ou estará bloqueado, ou deverá ir ser bloqueado, e o futuro dirá se eu tenho razão ou não, e que é um plano que necessita de ser alterado. Alterado a favor das populações e alterado de acordo com as sugestões e as alterações que foram pedidas pelos diversos municípios, que não, estranhamente, Sr. Presidente da Câmara, pelo município de Águeda, que teve, em tempo oportuno, que teve tempo de o apresentar, porque havia um timing para apresentar sugestões e alterações, etc., etc., e que, tanto quanto eu penso saber, e o senhor me dirá se sim, se não, a Câmara de Águeda não contribuiu para essa solução. Agora, eu diria, Sr. Presidente, que, de facto, houve um período que foi extremamente positivo, que conduziu a que todos os grupos municipais, os grupos parlamentares municipais fossem à presença do Sr. Presidente da ARS, que eu penso ter criado alguma sensibilidade para a resolução do problema. Como o senhor sabe, cabe fundamentalmente, neste momento, às ARS definir os planos estratégicos e, nomeadamente, em cada zona, são eles que vão prevalecer. Essas são as ARS que têm e que deverão ter, em princípio, o acolhimento do Sr. Ministro da Saúde e, como o Sr. Presidente diz, o Conselho de Administração negociou com o Ministério um acordo secreto. O senhor também diz que o plano estratégico é vago e insuficiente, aí estamos de acordo, já lhe disse. O senhor também diz que pediu uma reunião e que nem sequer foi ouvido. O senhor também diz que a pediu ao senhor Ministro e que o senhor Ministro não lhe liga. E, portanto, Sr. Presidente, isto é a constatação de facto de alguma impotência perante este tipo de problema. E quando temos impotências, alguma vez tem dito aqui nesta sala, nós só temos uma solução, que é reunir as forças todas e perceber se estamos todos de acordo, e neste caso estamos, e desenvolver esforço conjunto, diplomático, nos sítios certos. Eu tenho dito algumas vezes, Sr. Presidente, que não é na praça pública que se resolvem os problemas. Nós tivemos aqui maus exemplos nesta sala de quem promoveu reuniões que foram de muito mau tom, e o Sr. Presidente sabe muito melhor do que eu, porque tem percorrido esses caminhos, que este tipo de situações se resolvem, Sr. Presidente, no segredo dos gabinetes. E que o senhor representa a força representativa do município, mas que há outras forças que o podem ajudar e que o podem acompanhar na resolução desses problemas. Porquê? Porque no segredo dos gabinetes fala com alguma tranquilidade, transversalmente, olhos nos olhos, seriamente, e se faz de lá sair, digamos, com o fruto das decisões que nós muitas vezes queira que sejam tomadas. Portanto, Sr. Presidente, eu não assino a sua petição, não é por uma questão de birrice, o senhor já me conhece, sabe que eu que não sou birrete nessa matéria, mas porque eu acho que esta petição faz mal à saúde de Águeda. E faz tão mal, Sr. Presidente, que não conduzirá, seguramente, pela inocuidade que ela vai, que vai resultar dela até ao final da legislatura, até às autárquicas, não vai resultar dela nada que não resolva problema nenhum. Eu devo dizer-lhe ainda também que o senhor tem no seu executivo uma pessoa que tem sensibilidade à área, que é o senhor enfermeiro Jorge Almeida. E que, portanto, eu entendo que, até mais do que qualquer um dos outros membros do Executivo, e porque conhece também pessoalmente algumas das pessoas e conhece a forma como elas se conduzem, deveria ter tido, no meu entender, alguma preponderância mais nesse sentido, aglutinando, digamos, que quem tem estado a trabalhar nesta matéria, eu posso lhe dizer que o CDS o tem estado a fazer, e que tem elementos e dados que alguns já lhes forneceu, outros ainda lhes pode fornecer, e que podem ajudar a solucionar este problema. Agora, Sr. Presidente, não posso e não podia deixar de vir aqui dizer-lhe que entendo, no meu modesto, na minha modesta forma de pensar, entendo que esta petição, Sr. Presidente, é demasiado eleitoralista, não contribui para a resolução do problema e parece-me, Sr. Presidente, foi lançada inoportunamente, inadequadamente, numa altura em que permite tirar juízo de valor que eu, pessoalmente, não quereria tirar até às consequências da pessoa de Vossa Excelência. Tenho dito.
Muito obrigado. Tem a palavra o Sr. Presidente da Junta de Águeda, Paulo Ciara. Quantos minutos tem? Antes de o Sr. Deputado Paulo Ciara começar a usar da palavra, quero dizer que o CDS esgotou o seu tempo no período antes da ordem do dia e gastou 5 minutos do PSD. Pode falar. Sr. Presidente da Assembleia, excelentíssimas secretárias da mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, Comunicação Social, Público, Águeda TV. Tivemos aqui uma intervenção de alta qualidade, do qual se extrai que o povo não deve saber nada. O povo saber é mau. Isto não há nada como a serenidade, a solenidade, a sobriedade das conversas amenas de gabinete. Eu acho que um assunto como o hospital, que é sério demais para andarmos todos na brincadeira. Todos na brincadeira. O Hospital de Águeda já sofreu uma intervenção de alto luxo no gabinete da ARS em Coimbra por membros do CDS-PP, do PSD e penso que também do PS. Conclusão. Após essa reunião, o laboratório emigrou para Aveiro. O laboratório de alta qualidade que nós tínhamos, Aveiro. O que é que nós temos? Uma máquina podre e obsoleta de química seca que veio para aqui. Há dias o meu pai foi ao hospital, tirou a primeira vez sangue, tilt, como nas máquinas de Filipas. Tilt, tira novamente sangue, aguenta a seara. Não é isso que nós queremos. Eu não trato estas coisas com eleitoralismo e estou farto da conversa da treta e de gente a falar lá de cima do alto para o povo que é burro e que não sabe nada. O assunto do hospital chega, basta desta política de emagrecimento e esvaziamento de tudo que está a passar neste país. O Hospital de Águeda sofre do esvaziamento que se está a fazer no Serviço Nacional de Saúde. São 8 e 9 horas de tempo de espera em Aveiro. Vão lá. Eu fui lá com o meu pai há pouco tempo e posso falar. Chegamos a Águeda, extraordinariamente bem atendidos, falta de meios. Falta de meios. Isso é que interessa. Objetivamente é isso que interessa. O Hospital de Águeda não é mais que a central de camionagem que perdemos há muitos anos, que tem uma camioneta amarela, que chegam ali os doentes e seguem para Aveiro. É o que está transformado o Hospital de Águeda. E, portanto, quando alguém teimosamente segue sempre o mesmo caminho do esvaziamento, não houve ninguém, não ouviram o PSD de Águeda, não ouviram o CDS de Águeda, não ouviram o PS de Águeda, não ouviram a população de Águeda, nem nos gabinetes, nem nos jornais, nem em lado nenhum. A única coisa que têm feito é esvaziar o nosso hospital de todos os serviços. Acho que a saúde pública e de todos os aguedenses nos merece mais respeito do que aquele que nós temos tido por este assunto. E acho que esta era a altura de todos, e eu já o disse da última vez que falei aqui do hospital, de todos. Isto não é uma questão de querelas político-partidárias, nem do PSD, nem do PS, nem do CDS, nem de ninguém. É a história do hospital e da saúde pública no nosso concelho. Era a hora de todos darmos a mão, todos, sem exceção, darmos a mão. As mãos. E este ser um assunto que unisse todos. Porque isto é para todos ficarmos a ganhar. Estou-me a borrifar para as eleições. Estou-me a borrifar para os votos. Quero é a questão do hospital, de uma vez por todas, resolvida. Isso é que era importante. Isso é que era importante, todos darmos as mãos. Muito obrigado. Muito obrigado. Tenho
Professor António Martins, faz favor. Tem direito a 3 minutos de resposta pelo artigo 28º. Eu perguntaria ao Paulo Seara o que é que o Partido Socialista fez nesta matéria. Porque, concretamente, eu não vi nada. Nada. Não reconheço ao Sr. Paulo Seara o direito, na ignorância de não saber aquilo que se fez, de vir dizer que ninguém fez nada. Está enganado. Alguma da informação estratégica que o Sr. Presidente da Câmara recebeu através do CDS e não foi prestarmos a coçar os pés na água do Rio Águeda. E, portanto, Sr. Paulo Seara, quando o senhor falar e quando vier aqui com o ar de feirante dizer que, efetivamente, não lhe interessa nada de eleitoralismos, eu digo-lhe e repito que isto que o senhor aqui veio dizer foi conversa de feira. O senhor tem o direito de usar, assim como eu tenho, mas é conversa de feira. E devo também perguntar ao Sr. Paulo Seara qual foi o resultado da reunião da última Assembleia em que o senhor convocou o gangue do hospital para vir aqui, em que as pessoas nem sequer perceberam onde é que estavam, nem sabiam onde é que estavam, porque se acham no direito de ter um direito amplo, e há sítios onde não temos direitos amplos, temos que ter obrigações mais amplas que os direitos, outros, contrariamente, não. Mas eu pergunto, o que é que resultou daquilo que o senhor fez? É que o hospital continua a ser esvaziado. E eu continuo a dizer-lhe, talvez um dia os senhores percebam, que efetivamente é mais fácil de encontrar soluções e de chegar a bom porto, falando na cara e nos olhos das pessoas, dizendo-lhe com tranquilidade aquilo que elas têm que ouvir, do que o senhor vir aqui acima e fazer um grande discurso, ou eu fazer um grande discurso, e fazermos grandes artigos de jornal que no fim não resolvem nada, Sr. Paulo Seara. Portanto, temos de facto dois estilos diferentes. O senhor pode continuar o seu, eu continuo a pensar pelo meu. Garantindo que o seu até agora não deu nada, o meu provavelmente não deu muito. Deu um bocadinho pequenino. Vamos ver se provavelmente a união dos seus esforços e do seu estilo e do meu estilo mais modesto, vamos ver se conseguimos efetivamente juntos fazer alguma coisa sobre aquilo que é um interesse seu, um interesse meu e um interesse coletivo. Mas devo dizer-lhe, repito, Sr. Paulo Seara, que não acredito em petições, porque está aprovado. O Sr. Presidente da Câmara espelha lá a incompetência, não é incompetência, peço perdão, o desalento dele de não conseguir sequer que o ouçam. O senhor acha que é aqui com grandes discursos, que é mobilizando as populações que nos vão ouvir, que eu continuo a dizer que está enganado, porque já no governo anterior assim era, ninguém nos ouvia. Tivemos aqui várias questões onde ninguém nos ouviu. E, portanto, acho que é muito melhor e muito mais prática a diplomacia do que propriamente confrontar, seja quem for, e particularmente o Sr. Paulo Seara, confrontar quem tem a caneta na mão para arriscar e para tomar decisões. É melhor persuadir do que deixar as pessoas indispostas. Se o senhor acha que não, o Sr. Paulo Seara, vou respeitá-lo, continuo no seu estilo, mas eu vou continuar convencido que o meu, de facto, é capaz de ser o mais eficaz. O futuro dirá. Tenho dito. Muito obrigado. Os seus 3 minutos, com direito à reação. Pelo artigo 28º, o Sr. Presidente da Junta de Águeda tem 3 minutos. Oh, Sr. Professor Martins, o senhor é um homem que sempre que aqui vem coloca-se ou investe-se ou veste-se de um ar doutoral. De um ar doutoral. Chega aqui com um ar de superioridade que não tem. E eu vou-lhe explicar porque é que não tem. O senhor nem categoria tem para ter um ar de feirante como eu. Ok? Ok. E eu nunca o ofendi nesta Assembleia. Nunca lhe chamei nada. Sabe que eu discuto ideias. Essa é a grande diferença. O senhor vem aqui vender a banha da cobra. O que é a banha da cobra? É no alto do seu alto conhecimento e benfeitorias ao Conselho, chega aqui, nem sei o termo, vulfifera, acho que é assim que se diz, vai umas patacoadas com ar sério e julgando que os outros têm que comer aquilo que você diz. Então vou-lhe contar uma coisa. Eu realmente, sobre o hospital, nada fiz, porque ignorante que sou, e que o senhor teve o cuidado de relembrar aqui, ora, um ignorante pouco ou nada faz, a não ser uma mise-en-scène e uma encenação e pouco mais. O senhor, com a sua doutrina, com o seu estilo catedrático, foi a Coimbra, foi aqui, foi ali, e sabe o que é que deu? O hospital está esvaziado.
o hospital continua a ser esvaziado. Oura meta esse seu ar doutrinal na bolsa, porque de nada serve. Mas eu não arrebanho gangues. Eu não trouxe para aqui ninguém do hospital. O senhor lamenta é que as pessoas do hospital não liguem a tanta doutrina e tanta sabedoria. Se calhar ao feirante, entendem-no melhor. Sabe porquê, Sr. Professor? O senhor tem que ir ao pé do povo e percebê-lo. É isso que lhe falta. É descer cá abaixo e sair dos gabinetes. É sentir aquilo que as pessoas sentem. É falar com as pessoas no terreno. Saber o que custa a vida às pessoas. É o que falta ao CDS e ao PSD. Está a desgraçar a vida a toda a gente. E eu lamento é que o senhor continue a apoiar este tipo de políticas e este tipo de coisas. E venha para aqui, o senhor sim, fazer politiquices contrariamente àquilo que o senhor Presidente da Câmara está a fazer. Uma petição é a voz do povo. O senhor havia de perguntar aqui, senhor Presidente da Câmara, quantas assinaturas é que já tem? Na minha junta já estão 400. Também tem na loja. E as pessoas assinam de livre, espontânea vontade, sem gangues, sem armas, sem subterfúgios, de livre, espontânea vontade na luta por aquilo que querem e que necessitam. Vá olhando bem para aprender este estilo comicieiro, que não é para todos, nasce só com alguns e que eu tenho. Agora, política é feita de uma forma séria e eu não lhe admito a si nem a ninguém. A si nem a ninguém. Que se venha aqui arborar e mais sério e mais correto do que eu, quando na prática eu nunca destratei aqui ninguém, aquilo que o senhor já não é a primeira vez, que qualifica as pessoas com termos subrepticiamente pouco elegantes. Eu nunca lhe fiz e, portanto, não merecia que você me chamasse nem ignorante, nem feirante, nem arrebatador de gangues. Não lhe admito. Não lhe admito. Muito obrigado. Tem a palavra o Sr. Deputado Engenheiro Hilário Santos. Sr. Presidente da Assembleia, Sra. Secretária, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas deputados municipais, excelentíssimo público, funcionários municipais, comunicação social, todos aqueles que nos veem pela net. Poderia começar a minha intervenção à moda do Paulo Seara, perguntando: nos últimos 8 anos, o que é que esta Câmara fez pelo Hospital de Águeda? Porque o hospital que tanto elogiamos que é bom, que serviços vieram para a Águeda nos últimos anos? Que valências, que é que nós melhoramos neste facto? Foram todos feitos no passado, construindo em silêncio o próprio hospital. Mas não vou por aí, porque são matérias às quais o próprio município tem alguma dificuldade. Tem que ser realista. Podia fazer aqui campanha eleitoral com isto. Porque vieram zero. Recordo-me do Sr. Presidente da Câmara criticar o Dr. Pedro Carvalho sobre a questão da pediatria do Hospital de Águeda. Recordo-me bem disso quando o Sr. Presidente da Câmara estava noutras funções. Mas não vou por aí, meus amigos. Mas, primeira questão que gostava de fazer ao Sr. Presidente da Câmara, se é que me pode responder assim num sim ou não. Sr. Presidente, depois daquele esboço, ou esquiço, como costuma dizer o Sr. Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar, um esquiço, que nos foi dado naquela reunião de 10 de maio, onde disseram que era um esquiço do plano estratégico, o Sr. Presidente já teve acesso ao plano estratégico final do hospital? Estou a falar de 2 documentos, de 35 páginas cada um, onde tem o plano estratégico e onde tem os pareceres emitidos pelas autarquias e pelas entidades envolvidas. Teve acesso ou não teve? O que eu tenho conhecimento de plano estratégico é daquele que resultou a fusão e a criação do Centro Hospitalar de Baixo Foga. Como sabe, e dei-lhe a conhecer isso e a todos os grupos parlamentares, na sequência da reunião tida em Aveiro, para a apresentação do plano estratégico, solicitámos uma reunião ao Conselho de Administração para que estivéssemos, aliás, seguindo a sugestão
inclusivamente do PSD, sul, minha, não é? Diga as coisas como elas são, não, mas não obtivemos qualquer resposta e não temos conhecimento. Aquilo que nos dizem é que está a ser elaborado. Senhor Presidente, eu peço, eu não vim aqui hoje muito para falar no hospital, mas eu até peço um bocadinho de tolerância de tempo nestes processos, porque é importante esclarecer a população e, pelos vistos, a Câmara, do que é que se anda a passar. Acho estranho. Senhor Presidente, já há um plano estratégico feito, que tem 35 ou 36 páginas, e já há um dossiê com 35 ou 36 páginas feito com parceiros. Câmara de Anadia, Câmara de Ovar, os seus amigos políticos que tantas vezes intervêm aqui em Águeda, Câmara de Estarreja, Cira e aonde este documento já foi enviado pela administração do Centro Hospitalar do Baixo Voga à ARS, assinado pelo Dr. Paulo Ferreira, diretor clínico, aonde faz um desenvolvimento daquilo que nos foi apresentado no dia 10 de maio. Tudo o que o senhor disse, eu confirmo, é como o senhor está a dizer. Mas há uma coisa que acontece. Eu, este documento, mandaram-me por mail. Eu não foi ninguém do hospital que me deu este documento, corre por aí pelos vistos. Quando, como diz o professor Martins, queremos ter acesso às coisas, procuramos-las. É esta a nossa função quando estamos nos órgãos para os quais somos eleitos e para os quais temos responsabilidade. Muito bem, o Sr. Presidente não tem conhecimento disso. Pergunto-lhe porquê. Porque ainda que o centro hospitalar não nos tivesse recebido, e eu acho isso deplorável, isto que fique claro, deplorável, provavelmente nós já devíamos ter feito algo mais nessa matéria. Continuando, Sr. Presidente, foi o primeiro subscritor e apresentou em nome da Câmara esta petição. Quando é que o Sr. Presidente pensa que esta petição será discutida na Assembleia da República? Tem alguma ideia que me possa responder neste momento? Eu penso que posso responder a todas as questões quando o senhor terminar, se não se importar. Estrategicamente posso... não quer responder, é isso que está a dizer. Não, eu posso lhe dizer já, depende então, da maioria, quando quiser agendar, porque na próxima semana estamos em condições de ir entregá-la à Assembleia da República. Portanto, o senhor pode mover as suas influências para que o PSD e o CDS agendem e discutem. E discutam. Na próxima semana temos, posso lhe dizer que neste momento estão enviadas já para o Ministério da Saúde 3.380 assinaturas em papel e temos 662 na petição online. Portanto, somando as duas, estamos, já passámos as 4 mil, que obriga a discussão em plenário. Na próxima semana estaremos em condições, temos muitas assinaturas para chegar, temos mais de 4 mil assinaturas e agora só depende da maioria, ou querem ou não querem. Fica nas mãos do PSD e do CDS. Sr. Presidente, posso continuar? Não lhe fiz essa pergunta, eu vou-lhe explicar porque é que não lhe fiz essa pergunta. Sr. Presidente, tem experiência em petições na Assembleia da República. Em 2005, quando foi candidato em 2005, quando foi candidato às eleições autárquicas, fez uma petição sobre a pateira de Fermentelos. E andou aí com a petição sobre a pateira de Fermentelos. Eu vou-lhe dizer, Sr. Presidente, o senhor entregou a petição sobre a pateira de Fermentelos na Assembleia da República no dia 22 de setembro de 2005. Basta consultarem o site na Assembleia da República. Sabem quando é que esta petição foi discutida na Assembleia da República? Eu vou-vos dizer. Foi discutida no dia 28 de novembro de 2007. Passaram mais do que 2 anos para esta petição entregue pelo Sr. Presidente na Assembleia da República ser discutida na Assembleia da República. Permite-me que interrompa.
É que agora temos uma maioria e os assuntos tratam-se muito mais rapidamente. Calma, Sr. Presidente, não agora se tratam-se muito mais rapidamente. Não se exalte. Eu não estou exaltado, eu só estou a dizer que depende da maioria ser discutido. Eu vou pedir na próxima semana à Sra. Presidente da Assembleia para lhe entregar a petição. Pronto. Sr. Presidente, não se exalte, sabe? Já na altura. O senhor está enganado, eu não estou exaltado, só estou informado. Deixe-me acabar. O problema é que. Peço para não estabelecer. Não, não, eu ouço. Sr. Presidente, como sabe, nessa altura também demorou mais do que 2 anos para ser discutida essa petição. Porque, meus senhores, não nos enganemos, essa petição tinha mais que 5 mil assinaturas. Era uma petição forte por toda a população, assinada à esquerda e à direita em defesa da pátria de Fermentelos. O que acontece é o seguinte, todas estas petições, para serem discutidas, demoram muito tempo, a não ser que haja um acordo entre líderes dos grupos parlamentares, que são eles que levam estas matérias à discussão no plenário. E os líderes dos grupos parlamentares não estão a olhar para estas petições com este número de assinaturas, porque o que eles veem é um processo diferente. Há lá dezenas, para não dizer centenas, de petições destes. E o que está aqui em causa, meus amigos, e o Sr. Presidente sabe disto, é que esta petição vai ser discutida daqui a 2 anos. E eu pergunto-lhe, daqui a 2 anos, este Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar ainda lá está? Nós podemos esperar 2 anos por esta decisão? Meus senhores. Mas o Sr. Presidente não é ingênuo, porque sabe isto tudo que eu estou a dizer. E sabe, porque com certeza, se está muito interessado na petição, já falou com o Sr. Líder do Grupo Parlamentar, com o Sr. Carlos Zorrinho, penso que é assim que ele se chama, e ele já lhe explicou exatamente isto. Mas sabe porque em 2005 acompanhou o processo. Esteve lá no dia da discussão, também sobre a questão da pateira, que resultou essa grande petição numa ceifeira comprada pela Câmara de Águeda. Não foi nada em termos nacionais. Peço para só que o Sr. Presidente sabia muito bem o que é que estava em causa. Sr. Presidente, a questão que lhe pergunto também é esta. Fez esta petição apresentada pela Câmara Municipal sem ter discutido esta petição na reunião do Executivo da Câmara Municipal previamente. Que urgência havia para isso, Sr. Presidente? Há alguma urgência que me saiba dizer que houvesse para que isto fosse apresentado de um dia para o outro sem se levar a uma reunião de Câmara, que não se pudesse esperar 2 ou 3 dias? Sr. Presidente, como sabe, e Paulo Seara, não basta vir aqui falar na união de todos, porque temos andado neste processo sempre unidos. Pois temos, como tu disseste, e muito bem. Mas qual é o nosso papel na Assembleia Municipal, que temos um grupo, que fomos e trabalhamos em conjunto, sempre que sou Presidente, mesmo na apresentação do plano estratégico, foi combinado entre nós que era só ele que falava e não falava mais ninguém, porque era uma questão de hierarquia neste processo. Qual é a resposta que me podem dar para se organizar uma petição deste tipo e não chamar as pessoas da Assembleia Municipal, deste grupo que acompanharam, eu, Carlos Guerra, Eunice Neto ou Miguel Vidal, e o Sr. Presidente Jorge Henriques, neste processo do início ao fim? O que urgência existe para criar uma petição deste tipo à última da hora, meus senhores? Meus amigos, não podemos ser ingênuos. Acontece que essa petição foi organizada no mesmo sítio e na véspera que a apresentação da candidatura da doutora Paula Cardoso e o Todos Somos Águeda ia fazer. Teve estratégia política eleitoral do mais baixo que pode haver. Jogou-se com o hospital para tirar dividendos políticos. E eu isso não posso aceitar. Tenho que vos dizer, não posso aceitar. Eu não me vendo por meia dúzia de votos populistas. Tenham paciência. O hospital é muito mais importante do que isto que eu estou a dizer. Desmintam-me. Digam-me qual foi a urgência que houve para se fazer isto num dia, não se podia fazer passar 2 ou 3. Digam-me o que é que aconteceu, por que razão não se pega no telefone e não se diz: Hilário, podes vir aqui, queremos falar contigo sobre isto. Eunice, ou quem foi, não sei se o CDS foi ou não convocado para esta matéria, Jacinta, Brito, Manuel Marques. Isto é que é a união do Conselho. Isto é que é a união da Águeda.
Não é mais nada, meus amigos. Não me venham cá com histórias de feira e meia-feira. Desmintam-me o que eu estou aqui a dizer. Desmintam-me o que estou aqui a dizer. Eu não gosto de brincar com coisas sérias. Mas, Sr. Presidente, esta matéria chateou-me mesmo. Chateou-me porque não esperava de uma pessoa como o Sr. Presidente uma facada nas costas deste tipo. Não se faz isto. Isto cria divisões, que o senhor tentou criar a ilusão de que nós no PSD não estamos nesta luta e estamos contra esta luta. O senhor sabe muito bem o que fez. Não tinha que fazer isto. Eu troquei mails consigo, eu trabalhei consigo nesse processo. Mas, para mim, o mais importante não é isso. Está dada a facada, está dada. É muito mais importante o hospital e que esteja em condições para tratar a minha facada do que estar aqui a discutir a minha facada. E, portanto, Sr. Presidente, nesta matéria não arredo pé naquilo que foi os meus interesses iniciais e os meus objetivos iniciais, que é a defesa dos interesses do hospital. Quero desde já esclarecer uma coisa que tenho dito desde o início. Todos aqueles que andam a dizer que o hospital vai fechar, eu não concordo com nada disso. Porque nem são palavras minhas, são palavras de pessoas credenciadas, por exemplo, o Dr. Zé Branha, que dizem exatamente isto. Meus amigos, o hospital não pode fechar. E vou-vos dizer porque é que não pode fechar. É muito simples. Para o centro hospitalar do Baixo Volga são necessárias 10 salas de cirurgia, ou 10 blocos operatórios, que é assim penso eu que eles chamam. Em Aveiro há 5. Em Estarreja há 1. Em Águeda há 2. Como não há dinheiro para obras nos próximos anos, não há nenhum hospital novo em Aveiro nos próximos anos, não há espaço para fazer obras no Hospital de Aveiro nos próximos anos, podem saltar e dançar. O Hospital de Águeda vai continuar a existir, quer venham os governos do PSD, do PS, o que quer que quiser, para os fecharem. Porque os blocos operatórios são fundamentais e são essenciais. Só este fator faz com que o hospital nunca possa fechar nos tempos mais próximos e nos tempos longos mais próximos. Mas não está em causa que a reforma que se está a fazer, proposta contra aquele plano estratégico que o Sr. Presidente falou, o inicial que deu origem ao Centro Hospital de Baixo Volga, é contrária aos interesses das populações, não só de Águeda. Como dizem muito bem, o Hospital de Aveiro não tem condições para receber o que estão a querer lá pôr. No Hospital de Aveiro esperam-se horas e horas de fila de espera nas urgências. Têm toda a razão sobre este processo. Mas, no entanto, o que se está a propor para o Hospital de Águeda é, do meu ponto de vista, não do ponto de vista do Centro Hospitalar do Baixo Volga, uma baixa de qualificação e de qualidade no ranking dos serviços que estão a ser propostos. Nessa matéria, estivemos sempre de acordo. Agora, o que eu vos digo é isto. Se o nível de urgências começar a baixar no Hospital de Águeda, como baixou no Danadia, e por isso aconteceu o que aconteceu e noutros por aí, meus senhores, comecemos então a pensar no futuro do Hospital de Águeda. E esta manobra que andamos a fazer, dizendo às pessoas que o Hospital de Águeda vai fechar, faz com que as pessoas procurem alternativas, faz com que as pessoas percam a confiança. Perdem a confiança porque na saúde, quando se perde a confiança, não se vai a segunda vez. Isto é claro. Quando as pessoas perdem a confiança, fogem. Vão para um lado ou vão para o outro. E isso é que pode pôr em perigo o Hospital de Águeda. Tenham paciência. Nós não devemos andar a dizer que o hospital vai fechar. Porque nós, no fundo, o que estamos a dar argumentos é a direção do centro hospitalar para o fechar mesmo. Somos nós que estamos a dizer isto. Nós temos que negar isto do princípio ao fim, meus senhores. Porque não vai fechar. Esta é que é a realidade dos factos. Avançando no processo, e estou a dizer muitas vezes processo, quero, no entanto, deixar aquilo que é, na minha opinião, o caminho a seguir. Se nós formos ver, a Câmara de Estarreja fez um parecer sobre o Hospital de Estarreja muito bem fundamentado. Está nos pareceres enviados à ARS. Sr. Engenheiro, permita-me que... Acabo já, Sr. Presidente. Acabo já. Não, permita que diga uma coisa. Certo. Tem mais 2 minutos, que será o tempo de conversação que o Sr. Presidente da Câmara, uma vez que o PST está a esgotar o seu tempo. Acabo já e peço desculpa, Wilson. O que é que eu... Agora aqui perdi-me, mas já vou entrar outra vez. Estarreja, um processo muito bem fundamentado. O que é que eu acho? Não vale a pena as manifestações, as petições, são todas importantes do ponto de vista
de movimentar as populações neste processo. Não me venham é utilizar petições e manifestações a pedir cabeças que não vai resultar em nada, meus amigos. Agora, é fundamental é que se crie um grupo de trabalho. Nem que para isso se pague, Sr. Presidente. Paga-se tantos estudos. E no outro dia pagamos aqui 50 mil euros para uma empresa fazerem uns estudos do tipo plano estratégico. Que se contrata alguém que percebe nesta matéria para discutir entre pares com as pessoas que estão no Conselho de Administração. Ou nós em Águeda temos capacidade para apresentar uma proposta alternativa à proposta do centro hospitalar ou não vamos a lado nenhum. Mas acho que esta proposta, se possível, deve ser feita em conjunto com todos os municípios da Sira, que dependem do centro hospitalar do Baixo Volga. Nós não podemos só falar do Hospital de Águeda se não vamos morrer. Do centro hospitalar de Baixo Volga. Se eles não quiserem os municípios da Sira, porque pode haver interesses que não sejam convergentes, falaremos com a Câmara de Estarreja, que estará de certeza absoluta disponível para se encomendar um estudo e fazer um estudo para que até ao final de setembro apresentemos junto à ARS, junto ao centro hospitalar e junto do Ministério da Saúde, assim, meus senhores, nós temos uma proposta alternativa para a Águeda. Está aqui, pagámo-la com dinheiro nosso. Primeira proposta. Segunda proposta, Sr. Presidente. O Sr. Presidente ofereceu, e muito bem, apoiei-o nisso, até 500 mil euros para execução de obras no Hospital de Águeda. Desde que o Estado e o CREN comparticipassem com os outros 80, 85% da parte deles. Já vimos que esse processo não teve grande acolhimento. Acho que devemos dar um passo mais. Sinceramente, se há investimentos que se justificam hoje em dia, é investirmos no nosso hospital. E, Sr. Presidente, acho que estaremos em condições de disponibilizar os 500 mil euros ou até alguma coisa mais e avançarmos com obras necessárias por nossa conta. Se o Governo quiser e puder, que comparticipe a parte dele. Devemos dar esse passo para retirar o argumento de que o nosso hospital não tem condições, porque não tem condições do ponto de vista físico. Devemos avançar nesse processo. Sei que o Sr. Presidente mandou uma carta, tive conhecimento, teve a amabilidade de nos enviar, disponibilizar esse dinheiro, mas põe como condicionante, que eu saiba, que eu me recordo, isto é uma comparticipação da parte nacional em relação a obras do CREN. Sabemos que isto neste momento não existe. Vamos avançar com o processo, vamos avançar com o dinheiro, vamos avançar com isto, e se conseguirmos que o Ministro arranje a comparticipação no CREN, melhor, em vez de 500 mil que estamos a pôr da nossa parte, podemos pôr 200 ou 300, mas dar já e avançarmos para obras. Temos que tirar-lhes as armas deste processo. Terceira... pronto. Terminando, diria simplesmente isto. Ouvi falar de uma reunião, vi nos jornais, que os deputados do grupo parlamentar do PST tiveram no centro hospitalar recentemente. E aquilo que vi escrito é que basicamente este plano estratégico estaria suspenso neste momento, não estaria suspenso, estaria à espera de novos contributos, um conjunto de situações, vi também escrito que iam intensificar o diálogo com as autarquias, espero que seja assim, espero que isto efetivamente venha a acontecer. Como o Sr. Presidente já disse muito bem, já nos disseram uma coisa e hoje dizem-nos outra, o Sr. Presidente chegou a anunciar na reunião de 13 de junho do ano passado que afinal o Laboratório de Análises Clínicas não ia fechar e afinal, pelos vistos, a coisa... afinal está quase a fechar e portanto deixo desde já estas duas propostas para que nós possamos ser proativos e não simplesmente reativos. Muito obrigado. Muito obrigado. Como já perceberam, o PSD esgotou o seu tempo de uso da palavra, também o CDS tem esgotado o seu tempo, só os independentes e PS é que têm tempo. Daí dar a palavra ao inscrito. A não ser que queiram, possam ter... O PSD não tem mais tempo. Se alguém quiser dar tempo ao PSD, muito bem. Mas o tempo é deles, se eles quiserem dar, que o deem. Mas antes do Wilson está o Zé Oliveira. Mas, Pedro, sou Presidente da Junta de Maceira da Alcova, dá um minuto e meio ao PSD, Engenheiro Zé Oliveira, está inscrito, e depois o Wilson. Então, Wilson, faz favor, sou Presidente da Junta de Barro. Obrigado,
Sr. Presidente da Assembleia, digníssimas secretárias, Sr. Presidente da Câmara, vereadores, caros colegas da Assembleia, respeitado público, comunicação social, Águeda TV, Facebook, o Sr. Manuel Farias já está cá, Facebook também. Muito boa noite. Sim, o Facebook é muito importante, muito mais que qualquer, algumas pessoas interessam. Continuo. Sr. Presidente, começo por lamentar que até nestas questões de tempo o Presidente de Junta tem que mendigar e pedir a um colega seu para poder falar. Claro que os assuntos debatidos aqui foram de extrema importância, ninguém tem dúvida disso. O hospital e todos os serviços, estás desculpado, todos os serviços ligados à saúde são de primeira necessidade e importância para as populações, e eu não vou falar mais sobre todo este processo, porque acho que já está mais que escamoteado tudo isto. Queria-lhe falar também diretamente a si e ao Sr. Presidente da Câmara de um assunto que eu acho da maior importância e que quero dar os parabéns à Câmara nesse particular, que se prende com a felicitação dos empresários e empresas que recebem grandes prémios e distinções. E perdoem-me se eu estou enganado, eu conheço algumas empresas que não foram mencionadas aqui, perdão, nomeadamente a Revigrés, uma grande, grande empresa do nosso concelho, de Barro, claro, também, e a João Artes, que ainda agora recebeu mais uma série de prémios, também de Barro, não sei se falaram, não, a João Artes é de Barro, e a Revigrés também. E também um prémio de renome internacional de uma empresa ligada ao ciclismo que se chama Miranda Irmão. Recebeu 3 prémios de excelência em design, o chamado Red Dot Award. É um dos maiores prémios mundiais da categoria. E eu pedi perdão se fez alguma menção ou alguém fez, mas é uma empresa de referência atual e que ganha prémios mundiais. Portanto, fica só este reparo, apontei aqui depois porque isto vai sempre entroncar no que eu costumo dizer, que em Águeda e em Barro especificamente nós valemos por o que fazemos e pelo que pagamos, não pelo que somos reconhecidos ou compensados. Sim, sou rápido. Desculpe lá este introito. Eu aproveito só para justificar... Não, isto era um assunto da correspondência e eu não podia intervir na correspondência. Desculpa, Sr. Presidente, eu e o demais... Eu sei. Mas como era um assunto que eu não pude responder, da correspondência, isto... Eu, por minha vontade, ficava aí a noite inteira a falar. É cedo, são 10h30 e a ordem de trabalhos hoje é curta. Mas pronto, adiante. Com o devido respeito e as desculpas, vou continuar agora desta vez com o tal minuto e meio que o Pedro me cedeu. Telegraficamente, mas que fique registado e depois, se o Sr. Presidente puder... responder-me, eu agradecia. Tenho assistido aí, durante estes últimos dias, tenho tido a oportunidade, a possibilidade de vir a Águeda mais vezes, em serviço e em lazer, e tenho visto aí grandes obras e tenho visto aí grandes surpresas. Até uma mini retroescavadora está aqui montada, aqui nesta praça, a partir aqui mais uma coisa, eu não sei muito bem o que é que vai aparecer aí. Mas o que eu fiquei mais curioso foi ver, já há tanto tempo, uma dessas escavadoras com um martelo pneumático a partir aquela desgraçada daquela fonte, que ela não quer mesmo sair daquele sítio, Sr. Presidente, em frente ao Tribunal. Isto dá dó porque nós andamos a falar e a pedir para a Assembleia, na Assembleia de Freguesia de Barro, na Junta de Freguesia, mandar para cá e pedidos para o nosso clargo, Dr. António Breda, ser remodelado, uma pequena remodelação. E os protocolos mandam 20 mil euros num ano inteiro para nós fazermos meia dúzia de podcast. Sim, mas no princípio era respostas para trás. Ok. Telegraficamente, pronto. Muito obrigado, doutora Elsa e Câmara Municipal, pela verba que atribuíram ao Estágio Barro Mestre, 2 mil euros. É muito, muito, muito pouco para o que se faz num mês de trabalho e em 22 atividades. E nós sabemos que outras freguesias recebem o mesmo... Parabéns, por atividades muito mais concentradas. Isto também entronca nos subsídios que nós recebemos lá nas nossas associações, o Centro Cultural e a ADREC, também são muito, muito escassas. Isto é muito sério e nós possivelmente não teremos oportunidade de discutir mais isto. Eu vou falar nas intervenções.
eu vou continuar com o polo educativo e companhia. Não se enerve comigo, Sr. Presidente, que a gente já vai falar outra vez. Muito boa tarde. Para eu poder gerir o tempo de acordo com as suas necessidades. Muito obrigado. Tem a palavra agora o Sr. Deputado, o Sr. José Vidal. Sr. Presidente da Assembleia, para já um conselho ali ao Presidente da Junta de Barroco, pode falar nisto tudo no ponto seguinte, porque é a atividade municipal, portanto enquadra isto. Em relação ao hospital, percebemos todos que o hospital está a se esvaziar. Percebemos todos, já que foi dito, que se vai tornar um centro de saúde um bocadinho mais desenvolvido, talvez o tamanho. Veio agora aqui o engenheiro Hilário com a proposta dos 500 mil euros. Meus senhores, 500 mil euros foram disponibilizados pelo Presidente da Câmara para se fazer alguma coisa, não é para brincar aos arranjos do hospital. 500 mil euros, e está aqui o engenheiro José Oliveira, que é uma sumidade nisso e que poderá dar o seu contributo, nem dá sequer para aquecer as paredes do andar de baixo, aquilo são 3 andares, ou se não fazem só metade, ou só 1/4. Se não se fizerem obras do fundo no hospital, o hospital nunca mais vai ser nada de que um centro de saúde ou será esvaziado qualquer dia, vendido ou dado à misericórdia ou a alguém, e o centro de saúde lá em cima alargado, criado uma urgência e toca a andar. É o caminho que está disposto. Houve um plano estratégico apresentado, houve agora vozes contra. Segundo li, os seus deputados reuniram e a petição do Sr. Presidente da Câmara e a dos seus deputados do PSD e o plano estratégico era tão bem fundamentado, já está parado. É este o governo de Portugal, o governo PSD-CDS, é assim que se governa. Num dia uma coisa, uma semana depois param, ou no outro dia outra coisa, é a vergonha total, a incompetência total, apoiado pelos senhores deputados da Assembleia da República, pelos senhores deputados do PSD e do CDS, que estão a lançar o país no abismo. E quando falamos de saúde, falamos de um governo, do PSD-CDS, aprovado pelos senhores deputados, que nos subsídios de doença... Quando a pessoa está de baixa doença, ainda lhe espetam com 6% de imposto. Quando está no subsídio de desemprego, mais 5% de imposto. Estamos a brincar com a saúde, aí é que é a saúde das pessoas. Ainda hoje, antes de vir para aqui, deu um debate na televisão, que foi sobre a saúde. E houve 600 mil consultas a menos. A menos, meus senhores. Houve um acesso, houve uma poupança, e o Sr. Ministro da Saúde passa por ser um dos melhores ministros deste governo, porque é gestor, consegue pelo menos transmitir a sua mensagem, explicou como é que se poupou algum dinheiro na saúde. Mas no fim, verificou-se que as pessoas já nem vão à saúde, e poupou-se nas farmácias porque eles já nem compram os medicamentos, apesar de estarem muito mais baratos. Apesar de tudo, isso tudo devido a uma política de um governo de autistas, um governo que... reuniu com os patrões, com os sindicatos, e que foi o único que descobriu o rumo certo, apoiado pelos seus deputados no rumo certo, todo o resto do país está enganado. Mais uma vez, se fala do Hospital de Águeda quando se fala disto. E se fala do Hospital de Águeda quando se vem aqui falar em 500 mil euros do Sr. Presidente da Câmara. O Sr. Presidente da Câmara até disponibilizou entre 500 ou mais, se fosse possível. Mas para fazer alguma coisa. Não é para eles gastarem no 10º projeto que eles já apresentaram no ano. São uma cambada de mentirosos incompetentes. Epá, não chamei palhaços, hein? Isso é que leva a processo. Mentirosos posso chamar. Mentirosos incompetentes. E são mentirosos e foram logo na primeira reunião que nós lá estivemos, quando nos mostraram e esconderam 2 projetos de obras desenhados à mão, e que nos disseram que em junho iam entregar, e quando nos disseram que em julho entregavam a ARS, e quando nos disseram e nada foi cumprido. A ortopedia fechou antes da apresentação do plano estratégico. Não há operações em blocos operatórios sem haver laboratório. Está-se a gastar muito mais na química seca do que se gastava antes. Poderá, e eu disse não percebo nada, vir-se mais tarde a gastar e a otimizar esses processos. Neste momento está-se a gastar muito mais. Está o descontrole total no Hospital de Águeda. E eu não percebo nada disso. Agora, vocês que percebem, e ainda bem que percebem, que estudaram, ainda bem que estudaram, que andaram nessas reuniões, ainda bem que andaram, que conseguiram alguma coisa eventualmente em prol do hospital, que ainda bem que o fizeram, não podem esconder do povo o que está a passar. E se a petição é política, é assim, senhora, e se a petição vai beneficiar os candidatos da Águeda que defendem o hospital, vai beneficiar, e neste caso o Sr. Presidente da Câmara, se a doutora Paula Cardoso o defender, também irá ser beneficiada,
Agora, não se esconde do povo e não se diz que é só em gabinetes e nós lá tratamos disso só porque o governo não é nosso. Neste momento, o engenheiro Hilário disse bem que há erros, quanto a mim, na Câmara, na gestão deste processo, há erros de processologia, agora não é um erro de uma petição, que vai dar ao povo a conhecer que está um problema grave a passar-se e não é nos gabinetes que isso se resolve. Mas eu defendo que se deve ir para a rua, eu defendo que se deve interromper as estradas, eu defendo que se deve fazer vigílias, eu defendo que se deve dar um sinal. Por acaso, a Presidente do Brasil veio à televisão, não foi porque eles trabalharam muito nos gabinetes, foi porque o povo veio para a rua exigir, com desconhecimento, com ignorância muitas vezes, levados muitas vezes, mas veio e tem o direito à rebelião, à insubmissão, a não seguir aquilo que é correto. Nós, os políticos, e neste caso eu incluo-me a mim, embora seja um bocado ignorante nessa matéria, temos o direito nos gabinetes a tentar jogar com esses interesses do povo e esses interesses das populações. De dinheiro estamos vistos, do hospital estamos também vistos, da petição é logicamente que é política, se houver uma manifestação, logicamente que é política, e é essas manifestações e é essas petições que levam à mudança de rumos. Verificou-se com a famosa greve dos professores ainda há pouco tempo. Ontem vimos o Sr. Ministro mentir da Educação, desmentido pelos dois sindicatos. O Mário Nogueira é que é horroroso, mas que o outro até nem é. Desmentido, ele mentiu, disse que já estava tudo e não houve alteração em maio, nada. Mentira, tudo mentiras atrás de mentiras, que é o que este governo faz. Mente, esconde, trata em gabinetes, não respeita ninguém e quem paga no fim, é como se viu nas contas que saíram hoje, que irão sair sexta-feira, mas que o seu Primeiro-Ministro hoje disse, é quem paga isto tudo, é o povo, é o IRS nos salários, é o aumento do desemprego, é o que este governo está a levar à falência um país. Pode resolver o problema do déficit, mas quando acabar o déficit está o país acabado. É uma vergonha. E seus deputados municipais de todos os partidos, a nós cabe-nos parcela nessa vergonha. E cabe-nos parcela quando nós não nos escondermos do povo, quando não os deixarmos ir para a rua, quando efetivamente às vezes até algumas coisas correrem mal, que nós tentamos controlar. Mas se há coisa que o povo tem que saber, é aquilo que se passa, mal ou bem, com ignorância ou não. Eu neste campo da saúde sou ignorante, não sou um ignorante social, não sou ignorante sem princípios, não me vendo a nenhum partido, nem ao meu, como sempre o fiz, eventualmente algumas vezes fui levado, mas tento não ser. Vamos na luta pelo hospital, vamos na luta contra um governo, vamos apoiar greves, vamos demitir um governo que está a levar o país à falência, está a levar a Águeda à falência, porque Águeda somos todos, Águeda somos o país. E um governo destes, já acaba, um governo destes está a acabar com o país, portanto está a acabar também com Águeda. Obrigado. Obrigado eu. Posto isto, não havendo mais inscrições, convido o Sr. Presidente da Câmara a responder algumas questões, se assim entender. Ok. Muito obrigado, Sr. Presidente. E a começar aqui pela questão que foi posta pela Daniela, sobre o Souto Rio. Tanto quanto eu sei, parece-me que está uma casa de banho dentro da casa nova que foi feita. Nós temos ali nas casas velhas antigas, nas casas de banho antigas, temos alguns problemas de acessibilidades que não era possível resolver em condições para deficientes. Porque, e isto é preciso passar por elas, eu felizmente só fui fazer um treino, mas aconselhava a todos fazerem isso, que é pegar numa cadeira de rodas e tentar andar aí em qualquer sítio. É verdadeiramente difícil. Pronto, mas é muito, muito complicado. E eu que achava que os 6% das eram um exagero, das ladeiras, as rampas 6%, agora acho que estão perfeitamente adequadas, embora causem problemas urbanísticos graves e muitas vezes não resolúveis sequer. Mas também, mais que 6%, só se for ajudado é que consegue ultrapassá-los, porque é muito difícil de conseguir mover a cadeira de rodas. Quanto ao cais, nós temos ali um problema que ainda não encontramos a solução para o Souto Rio, que nós precisamos ter o cais e precisamos ter um cais que permita simultaneamente acesso de máquinas pesadas para intervenção no rio. Já estudámos várias hipóteses, não concordámos ainda com nenhuma solução, vamos tentando. E então vamos aqui assim ao problema principal que foi aqui abordado
esta noite e que tem a ver com o Hospital de Águeda. Eu prefiro os gabinetes à praça pública. Eu, sempre que possível, espero que os problemas sejam resolvidos nos gabinetes. E só quando eles atingem um volume que eu sinto incapacidade de resolver nos gabinetes é que os trago para a praça pública. E o hospital é um desses. Com a tomada de posse deste Conselho de Administração, nós, passado algum tempo, pedimos-lhe uma reunião. Pedimos uma reunião e ficámos a saber nessa reunião que eles tinham abandonado as obras na urgência. E manifestámos o nosso desacordo sobre essa situação. Mas foi-nos dito que iriam melhorar alguns serviços do hospital, nomeadamente a patologia clínica. Ou seja, iriam fazer recolhas de sangue aos centros, ao centro de saúde, iriam trazer para aqui, para o hospital, para melhorar as condições e aumentar a eficácia e a capacidade de resposta do hospital. Como é que está? O Ceará teve um problema e está a ser assistido, saúde, está a ser assistido lá fora. Ok? Só cardíaco. Bem, então, nós tivemos, ainda sobre as obras, uma reunião com o Conselho, o Presidente do Conselho, do Conselho de Administração, sobre as obras, e dois dias depois tivemos um alerta colaboratório de análises clínicas, de patologia clínica, contrariamente àquilo que nos tinha sido dito e afirmado que iam potenciar a sua utilização, iria encerrar. Eu peguei no telefone, porque nessa primeira reunião que tivemos, nós trocámos os telefones para ser fácil o acesso entre as entidades. Peguei no telefone, liguei para o Sr. Presidente do Conselho de Administração, com quem tinha estado reunido dois dias antes, e perguntei-lhe se era verdade aquilo que se dizia, que o laboratório de análises clínicas ia ser encerrado. E ele disse-me assim, pois vai, mas é assim mesmo, pois vai. E a minha resposta no momento foi, os senhores estão a fechar o Hospital de Águeda. Okay? Ai, não é nada disso, temos a química seca e tal por aí fora. E eu continuei na minha. Os senhores estão a encerrar o Hospital de Águeda. E disse mais, não se compreende esta atitude, tanto quanto eu sei, a patologia clínica, inclusivamente, é dar lucro ao hospital. O único problema que havia no laboratório e que estava diagnosticado, que nós sabíamos, que já nos tinha sido transmitido pelo anterior Conselho de Administração e que era um problema que existia, é que da meia-noite às 8 da manhã dava prejuízo, porque tinha de ter um serviço de permanência, tinha lá um serviço de permanência, e que não, portanto, e não tinha um volume que se justificasse. Conhecem o movimento, sabem o que é que fizemos, convocámos uma Assembleia Municipal extraordinária para debater esse assunto e disseram-nos que iam rever o assunto. Não reviram nada. Okay? Continuou tudo na mesma. Depois, falaram-nos nas obras. E nós, aquilo que dissemos que daríamos, estaríamos disponíveis para apoiar obras, obras com apoio comunitário até 3 milhões de euros, ou 500 mil euros. A Câmara disponibilizaria 500 mil euros para alavancar obras comunitárias. Mas, se não houvesse essas obras, estaríamos dispostos a encarar fazer outras obras que fossem necessárias. E isto continuou. Depois fomos convocados para, e isto um breve resumo, para o
discutir o plano estratégico do Centro Hospitalar do Baixo Voga. O que é que aconteceu? Dois dias antes, ou três dias antes, fomos confrontados com uma reunião havida no Hospital de Águeda, com o Sr. Diretor da Ortopedia e com os enfermeiros, a perguntar quais é que iam para Aveiro, quem é que queria ir para Aveiro, que o serviço aqui ia encerrar. Obviamente que isto era, para nós, muito mau e só vinha de encontro àquilo que tínhamos dito. O Conselho de Administração pode dizer que não tem um plano para fechar o hospital. Mas eu questiono, porque fecharam a patologia clínica? A patologia clínica é rentável ao hospital e era a base para ter a ortopedia. Sem patologia clínica, a ortopedia, com o grau de complexidade das operações que eram feitas no Hospital de Águeda, não pode funcionar. Ou seja, se não existe aqui uma atitude deliberada, parece. Pronto. E depois, antes disso, tinham-nos dito que a área da ortopedia iria ser para potenciar e ser uma área de excelência no Hospital de Águeda. Okay? Primeiro dizem-nos que vai ser uma área de excelência e depois fecham. Eu tenho muita dificuldade em trabalhar assim. Sinceramente que tenho. E acho que todos os senhores também terão. Porque dizerem-nos umas coisas hoje e fazerem outras nas nossas costas, isto não leva a lado nenhum. Queria-vos dizer que no Hospital de Águeda, perderam-se as obras de remodelação das urgências, o serviço de cirurgia, as especialidades médicas, o internamento em cardiologia, a patologia clínica, a farmácia, exames complementares de diagnóstico em cardiologia, a ortopedia e, na urgência, as valências de cirurgia, ortopedia e apoio laboratorial. O que é que veio para a Águeda? Psiquiatria. Ok? Eu já disse, e disse isso quando foi do plano estratégico, se é para nós aguentarmos estas perdas todas, então está bem, porque precisamos todos de ir ao psiquiatra. E, na realidade, aquilo que se passa é que temos sentido, por parte dos órgãos do Estado e do Centro Regional, um enorme mutismo e não nos ouvem. Fazem o que querem e não nos ouvem. Inclusivamente, eu estava convencido, porque o PSD até teve muitas reuniões com o Conselho de Administração do Centro Hospitalar, e eu estava convencido, sinceramente, que conseguiam, porque há mais afinidades políticas, que conseguiriam que este esvaziamento não fosse feito. Mas, pelos vistos, também não os houve a eles. Quanto à petição, nós decidimos, a Câmara decidiu fazê-la, mas nós não estamos sozinhos. E há aqui uma diferença muito grande entre o PSD e o CDS de Águeda e o PSD e o CDS de Estarreja. É que eu parece que cometi aqui algum crime em avançar com uma petição e com o pedido de demissão do diretor hospitalar, do Presidente do Conselho de Administração e do Conselho de Administração do Centro Hospitalar. Mas o PSD e o CDS de Estarreja fazem a mesma coisa. Meus senhores, porquê é que vocês são tão diferentes? A estratégia de Estarreja de pedir a demissão de quem tem as mesmas atitudes connosco é diferente daqui da Águeda? Está aqui. Está aqui. Eles pediram, não é? Eles convocaram conferência de imprensa e vão fazer, pelo que diz o jornal, vão fazer também uma petição nesse sentido. Agora, aquilo que o Sr. Engenheiro Hilário consegue ter acesso a coisas que acho que nenhum membro desta Assembleia tem. Eu só gostava de ter também. Eu não tenho,
nem os meus colegas todos da comunidade intermunicipal. É que eu tive reunião na passada segunda-feira com todos. Okay? Ninguém tinha conhecimento do plano estratégico. Estou em contacto, não estou permanente, mas vamos trocando mensagens e vamos acompanhando esta situação com o meu colega de Estarreja. Ele nunca referiu que tenha um conhecimento do plano estratégico. Mas também o plano estratégico vale aquilo que vale. Porque, e agora aquilo que me disseram é que o plano estratégico ainda não saiu do centro hospitalar. Ainda não foi enviado para nenhuma entidade. Está ainda nas mãos do Sr. Presidente do Conselho de Administração. Voltando um pouco atrás, eu considero que o ritmo e o caminho que as coisas levavam, ou estão a levar, vão conduzir ao esvaziamento do hospital, do serviço de urgências, depois já te esclareço, ao serviço de urgências, que irá diminuir. Podes ler em voz alta. Cumprimentos, pais. Engenheiro Hilário, olha, eu não ponho em causa, mas mais uma vez, e agora eu vou tentar que me seja dada a gravação e posso adiantar já a conversa nesse sentido. Eu tive hoje uma reunião com o Sr. Presidente do Conselho de Administração do Centro Hospitalar e aquilo que ele me disse é que ainda estava em elaboração. Mas eu sou obrigado, desculpa, mas como é que eu funciono? Digam-me só como é que eu funciono. Eu tenho uma reunião hoje que irei falar disso, vais daqui a pouco, em que me é dito que ainda não saiu, e eu agora sou confrontado aqui assim que já foi enviado. Se eu não peço a demissão de uma pessoa que age desta forma, o que é que eu faço? É que eu nunca sei aquilo que temos. O problema é este. Nós nunca sabemos aquilo que temos, ok? Pronto. Vamos. Eu estava a falar do nível das urgências, mas a reunião hoje foi gravada. Eu achei muito bem ser gravada, ok? Que tivemos. Eu achei maravilhoso que fosse gravada. Exatamente. Eu achei. E como tal, podemos ver essa situação. Eu só me posso rir, não posso fazer mais nada. Embora o assunto tenha a gravidade que tem, não é? Mas o que é que se pode fazer? Bem, o problema disto é que com o esvaziamento das urgências que está a ser feito, obviamente que as pessoas vão ter menos vontade de ir aqui, porque sabem que vão ser mandadas de imediato para Aveiro, porque não há resposta. Então arriscam ir diretamente. E aquilo que vamos ter, se continuar neste caminho, é um abaixamento e daqui para uns tempos não se justifica. Nem sequer básica se justifica. Porquê? As pessoas começam a ir para o outro lado onde têm outros cuidados. E é isto que nós não queremos. Ora bem, e agora, como eu já disse aqui assim, tivemos hoje uma reunião com o Dr. Treze, da ARS, com o Conselho de Administração, três membros do Conselho de Administração, a Santa Casa da Misericórdia, e estava eu e o Vice-Presidente, o Jorge Almeida. Depois de bastante discussão, aquilo que ficou acertado foi que, por nossa insistência, porque aquilo que o Conselho de Administração queria é que nós passássemos os 500 mil euros para o hospital, e aquilo que nós dissemos foi, mas para que hospital? Nós estamos a dar 500 mil euros para que hospital? Okay? Eu quero saber o que é que vai ser o hospital no futuro. Não é para dar 500 mil euros e fecha-se a seguir. Ou não serve para nada. E aquilo que ficou acertado neste momento é que uma coisa que já está pedida há muito tempo. É das primeiras coisas que nós pedimos. Que é
o qual é o conteúdo funcional, o que é que o Hospital de Águeda vai fazer no centro hospitalar. O que é que ele vai fazer? O que é que vai ser feito aqui assim em Águeda? Porque parece que, e isto não foi totalmente claro, que a cirurgia de ambulatório já não virá toda para a Águeda ou não virá para a Águeda. Não sabemos. Nós não sabemos neste momento. E aquilo... Desculpem. Nós neste momento não sabemos. E aquilo que ficou... E aquilo que ficou acertado foi dizerem-nos o que é que o centro hospitalar, no centro hospitalar do Baixo Voga, qual vai ser o papel do Hospital de Águeda. E depois de termos essa primeira proposta apresentada pelo Conselho de Administração, iremos falar com eles para acertar aquilo que deve ser ou que não deve ser o hospital. Esta é a primeira premissa. Segunda premissa. Obras. Não é verdade que não haja fundos comunitários. Certo. Mas é aquilo que se diz, não há fundos comunitários. Pode não haver vontade política de os alocar a este fim. Mas, e temos de o dizer, se o Conselho de Administração não sabe o que é que vai ter no hospital, o que é que vai fazer... Não pode, também não apresenta o projeto das obras. E eles, o problema disto é que em termos de obras não existe um projeto. E para ter fundos comunitários neste momento é preciso ter aquilo que eles chamam maturidade nos projetos. Ou seja, é preciso que o projeto esteja feito e concursado e, se possível, adjudicado e então tem mais possibilidades de ser apoiado. Mas se estiver concursado e em fase final de avaliação, pode haver dinheiro para meter estes projetos. Agora, se não houver projeto, não há dinheiro. É preciso haver projeto. E isto, nós estamos a pedir o projeto há quase 2 anos e não o temos. Nós não pomos em causa, vamos lá ver, colocar no hospital 500 mil euros, certo? Mas consideramos que é um mau investimento, ok? E deixem-me corrigir por esta expressão e explicar bem porque é que consideramos que é mau investimento. Porque nós entendemos que o hospital precisa de obras de valor muito superior a 500 mil euros. E por isso... Sendo a verba que a Câmara disponibiliza para alavancar fundos comunitários, nós poderíamos ter um hospital com uma intervenção que poderia ultrapassar os 2 milhões de euros e tínhamos um hospital em Águeda para os anos futuros. Se metermos 500 mil euros no hospital, vamos pintar umas coisas, pôr umas paredes abaixo, retocar outras coisas e... ficamos com o hospital com um bocadinho melhor de condições, mas que não nos garante o futuro. E por isso é que eu acho que é importantíssimo e que disponibilizámos o dinheiro para alavancar fundos comunitários. Porque poderíamos ter um hospital verdadeiramente a responder às necessidades atuais em termos de saúde desta região. E é neste ponto que... E a reunião foi hoje de manhã que estão as coisas. Primeiro, vamos apresentar o que é que vai ser, na perspectiva do Conselho de Administração, o que é que será o Hospital de Águeda no âmbito do centro hospitalar. E eu concordo que isto tem de ser coordenado com as outras câmaras e com os outros serviços, porque nós não somos nenhuma ilha. Estou perfeitamente de acordo. Mas isto é um trabalho de base que tem de ser feito e tem de ser apresentado. E vamos ver quais são os serviços que vamos aqui apostar para termos serviços de excelência para que não seja fechado ou não encerre o hospital a breve prazo. Portanto, primeiro ponto, darem-nos o conteúdo funcional do que é que vai ser o hospital. Segundo, avançar com o projeto para tentar ir aos fundos comunitários e depois, se não houver essa possibilidade, então fazer aquilo que é
minimamente necessário, mas enquadrado nesse projeto para não estarmos aqui assim a atirar recursos fora. É isto que neste momento está acertado na presença do Dr. Trezo com a administração do hospital. Agora, como já tive a oportunidade de mostrar, fui surpreendido aqui por um ofício que me disseram o contrário. É assim que vamos vivendo. Posso-vos dizer que a petição irá seguir, que iremos apresentá-la na Assembleia da República e que esperamos que o Conselho de Administração tenha atitudes mais racionais e atos de gestão menos lesivos da população do Conselho de Águeda e desta região. Muito obrigado, Sr. Presidente. O Sr. Deputado Engenheiro Hilário, o mais rápido possível, faz favor. Esclarecer aqui dois ou três pontos. Sr. Presidente, eu não sei lidar de outra maneira que não seja com a verdade. E por isso lhe mostro os documentos e por isso lhe digo que devemos estar unidos neste processo e não devemos andar com aquele que foi o que eu lhe critiquei, a ação da petição, de uma maneira muito estranha. Expliquei-lhe isso, expliquei-lhe os objetivos e, sinceramente, vamos avançar porque isso não interessa nada para a importância do hospital. Acho. Eu próprio já falei com o líder do nosso grupo parlamentar, o Dr. Luís Montenegro, no dia que ele esteve em Águeda, sobre a questão do hospital. E esta questão do hospital não se consegue ver, nem vale a pena andarmos a pensar em petições para discutir o hospital de Águeda só em si, que não vai dar em nada na Assembleia da República. Ou nós temos a capacidade, em conjunto com a CIR, em conjunto com Estarreja, discutir o centro hospitalar e pensar no modelo do centro hospitalar, ou discutir só o hospital de Águeda, como se discutiu o hospital da Dia, isto não vai dar em nada. Mesmo assim, é preciso que os líderes dos grupos parlamentares trabalhem em conjunto nesse processo. E é muito difícil este tipo de discussão. Eu acho que isto carece de continuarmos a reunir e a trabalhar sempre. Não é calados, não é em sordina, não é escondendo isto do povo. Não é nada disso. É preciso trabalhar mais no campo da mesa, da mesa negocial neste processo. E quero-lhe ler, o centro hospitalar não pode negar uma coisa que existe. Aquilo que eu me apercebi das informações que eu tive, que li nos jornais, e muito deste trabalho, passam a vida aí a criticar a doutora Paula Cardoso, ela tem feito um trabalho enorme neste processo, o Sr. Presidente sabe disso. O Sr. Presidente sabe disso, não estou aqui para a defender. Aquilo que eu me apercebi é que o centro hospitalar, nesta reunião que teve, disse o seguinte: meus senhores, vamos parar com o plano, vamos suspender o plano, vamos ouvir mais as autarquias, vamos discutir mais este plano para ver se é mesmo este o caminho que devemos seguir. Não podem negar a existência de um plano porque ele existe, está assinado pelos membros do Conselho de Administração. Tenho aqui. O que é que diz, na área dos pareceres, o centro hospitalar que faz a análise do seu plano estratégico, quando manda para o Dr. Trezo, dia 31 de maio, o que é que eles dizem em relação ao nosso caso? Falam sobre Estarreja e dizem, e desculpem-me ler isto, os autarcas de Águeda mostram alguma dificuldade em perceber os benefícios para a população da área de influência do centro hospitalar e, em particular, para a população de Águeda, nomeadamente no que diz respeito à melhoria da eficiência, da segurança, da humanização dos cuidados e do aumento de cuidados de proximidade, contrapondo projetos passados de um serviço de excelência de ortopedia, não percebendo que se estão a referir à percepção de proficiência de um pequeno serviço que era constituído por 4 médicos e que tinha um programa de cirurgia adicional na área da colocação de próteses bem conseguido. Em alguns anos, 95% das próteses foram colocadas em cirurgia adicional. Para as pessoas que estão a acompanhar, sabem, estas matérias sabem o que eu estou a dizer. Mas que fica aquém daquilo que se considera um serviço de excelência e muito menos de um centro ortopédico. Ou então, alegando sucessivas perdas sempre que um serviço é reestruturado, mesmo que ganhe novas funcionalidades e não perca nenhuma das antigas e o faça com ganhos de eficiência significativos,
ou ainda ignorando cuidados de proximidade criados de novo com uma consulta de psiquiatria, com forte intervenção na comunidade, a de pneumologia e a de nefrologia e as restantes propostas de abertura de novas consultas. Com os melhores cumprimentos do diretor clínico, Dr. Paulo Ferreira. Eu estou a ler aquilo que eles escreveram. Eu não estou a ler nada da minha lavra. Eu só digo é uma coisa. É preciso. Eu não estou contra. O que eu estou contra é andarmos a pedir cabeças aí, porque isto não interessa nada, sinceramente. Isto não interessa nada. Dizemos que o outro mentiu, isto não interessa nada. Nós temos que defender o nosso hospital. E, portanto, temos que ter capacidade e inteligência para conseguirmos os nossos objetivos. Isso é fundamental. Se a rua, amigo Zé Vidal, e eu tinha isto aqui escrito, se for preciso, na realidade, fazermos vigílias, faremos. Se a rua for o caminho para conseguirmos os objetivos, mas há uma coisa que eu continuo a dizer. Sinceramente, isto agora passa por alguém de credibilidade ter uma alternativa ao plano do centro hospitalar. Porque, se me permitem, pelo menos eu, o Dr. Gil Nadais e muitos dos que estamos nesta luta, não temos conhecimentos técnicos para podermos contrapor o que está a ser dito. Isto é necessário que, do meu ponto de vista, a CIRA, ou a Câmara de Águeda, ou a Câmara de Estarreja, ou em conjunto, que chamem alguém, do ponto de vista técnico, com conhecimentos, alguém nesta área, e que nos represente nesta discussão. Porque não vale a pena andarmos com bandeiras a dizer que queremos mais hospital, queremos mais consultas, queremos mais isto, mais aquilo. Esqueçam isso. Isso é um caminho errado. É o que eu tenho defendido. Não me custa nada a questão da petição. Agora, há uma coisa que vocês têm que perceber. Eu não posso assinar uma petição a pedir a cabeça do Dr. Gil Nadais e a seguir ir negociar com ele. Não pode ser. Temos de ter um mínimo de cabeça nisto. A minha mãe assina não sei quantas petições na loja dela. É o que eu digo. Nós temos que começar a puxar. E por isso eu digo, deixemos do voto. Deixemos do voto do hospital. Porque, à conta disso, eventualmente, podemos perder outros serviços. Disse. Sr. Presidente, posso? Posso? Sr. Presidente, quer dizer alguma coisa? Faz favor. É que, para encerrar e vou começar sobre os ganhos de eficiência. O problema disto é que os ganhos de eficiência, exato, são deles, mas eu claramente de desafios a mostrarem-nos e eles não nos mostram. Pois, mas o problema disto é que, certo, o problema disto é que 31 de boca estou eu farto. O problema disto é que esta história não bate a bota com a perdigota. Os números que eu tenho, que me foram transmitidos, dizem-me que a patologia clínica dava saldo positivo. Pronto. Não perdiam dinheiro naquilo. Certo? Porquê é que se fechou o serviço em Águeda? Expliquem-me. Ele não consegue explicar. Não consegue explicar. Eu sei que há uma proposta de um médico lá do hospital que defendia a manutenção dos dois serviços. Porquê é que o fecharam? Porquê é que tiram serviços à população e dizem que há ganhos de eficiência? Agora, eu, uma das coisas que tenho para mim é que eu não sou dogmático. Agora, quando eu acredito no aquilo que estou a defender e quando com razoabilidade não me conseguem explicar, aí vou até às últimas consequências. Isso vou. Porque eu defendo... Epa, aquilo que eu costumo dizer é que em 5 minutos tenho de me explicar as razões das coisas. Epa, e a partir daí, ou para um lado ou para o outro. Não vale a pena andarem a dourar muito e às muitas voltas para tentar confundir. Temos de ser claros nestas coisas. E o problema disto é que aqueles senhores entenderam que foram nomeados por alguém e eram todos poderosos, faziam aquilo que queriam e sobrava-lhes tempo. E não pode ser assim. Eu não, é a primeira vez que eu peço a admissão de alguém. Okay? Hã? Desculpem, todas as pessoas merecem o benefício da dúvida e eu estou sempre para os apoiar. Sempre para os apoiar. Quando escolhem o outro caminho, quando procuram o caminho do confronto, da imposição, meus amigos, não. Meus amigos, isto não pode ser. Okay? Agora, o que é que se fazia neste caso? Okay? O problema disto, eu sei que a doutora Paula Cardoso tem tentado algumas coisas. Alguém a tem ouvido? Tem conseguido alguma coisa? O problema... Desculpem. Parámos. Obrigámos.
a parar este processo, pelo menos. Agora, eles são omnipotentes, eles são omnipotentes, mas pelo menos vão saber que há pessoas que estão contra. Pelo menos, não, e não vão passar incólumes. Peço desculpa, podem dizer que é eleitoralismo, podem dizer tudo. Agora, se aqueles senhores continuarem pelo mesmo caminho, epá, nós traçaremos o nosso caminho. Epá, a única coisa, eu acho que estes senhores são incompetentes. Ok? E disse-lhes isso. E disse-lhes. Epá, mas pronto, mas eu não tenho de suportar. Eu acho que enquanto representante do povo, eu tenho de lhes dizer isso e tenho de tentar puxá-los para o caminho certo. Aquilo que eu entendo que é o caminho certo. Mas eles continuam a perseverar na mesma situação, mesmo quando têm chefias a dizer-lhes que não é esse o caminho que devem seguir. Caramba! Caramba! O problema está aí. O problema está aí. É que acharam que têm o dom e que podem fazer tudo. Meus senhores, eu não deixo que me espezinhem. É só isso. E tentarei todas as maneiras para fazer ouvir. Tentarei todas as maneiras. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito rápida, porque o assunto está esgotado, porque houve esclarecimentos, Sr. Presidente da Câmara, agora mais esclarecimentos, mais coisas, então... E depois o Sr. Presidente da Câmara vai contradizer outra vez. Pronto, mas faz favor de vir lá para não. Faz favor. O mais rapidamente possível. A ver se conseguimos sintetizar. Deputados. E público, comunicação social. Eu só queria dizer, eu primeiro quero agradecer-me ter-me dado estes 3 minutos. Eu aqui nesta Assembleia sinto-me que se calhar como o povo um pouco de Águeda, que questiona como é que nós estamos todos interessados na mesma coisa e não partilhamos informação, não nos unimos, não somos capazes de fazer, lutarmos por um bem de todos. Eu concordo com aquilo que o professor... Isso disse que se calhar o baixo assento que o Presidente da Câmara lançou não foi no melhor momento, teve com intenções políticas essas situações todas. Concordo com tudo isso. Mas também me ponho do lado dele quando ele acaba aqui de dizer coisas em que faz reuniões com as pessoas e as pessoas lhe mentem. Quando as pessoas lhe escondem dados. Quando as pessoas... Ele é o Presidente da Câmara, quer queiramos, quer não. Agora, o que eu queria aqui vir dizer é só uma coisa. Como o povo que sou e que represento, é a altura, e já disse isso uma vez ao engenheiro Hilário do meu partido, é a altura de esvaziarmos politicamente esta situação. É a altura de tirarmos, e ao PS a mesma coisa, tirarmos isto tudo desta situação. E unirmos-nos, partilharmos a informação, partilharmos todas estas situações. Tem que haver aqui unidade de todos nós, para conseguirmos que a Águeda não perca mais uma vez um espaço que é importante para a Águeda. Temos uma população altamente envelhecida. Aquilo que se disse aqui é verdade, que quando as pessoas começam a duvidar que não existe um bom serviço em Águeda, não vão para cá. Isso aconteceu comigo. O meu filho teve uma crise há pouco tempo, à noite, eu pensei assim, não vou para Águeda, vou já para Aveiro, porque aqui está a ser esvaziado. Isto existe. Não falamos com mais abstrusos para o lado, não pusemos a cabeça na areia. Isto é uma realidade. E eu sou social-democrata, mas acima de tudo sou aguedense. E as pessoas têm que estar unidas nesta situação. E politicamente não é justo estarmos a fazer campanha política com isto. A tentar ganhar dividendos. Eu estou convencido, se não houvesse eleições autárquicas no dia em setembro, isto não seria assim tratado pelo Sr. Presidente da Câmara. Tenho que lhe dizer. E também estou convencido que o PSD e o meu partido e o CDS também deviam partilhar mais os conhecimentos que têm. Sei que a doutora Paula Cardoso tem feito um grande trabalho para este sentido, mas não pode ser só nos meandros. Não pode ser só assim. Acho que devemos unir, até com, não só com as pessoas que estão nesta Assembleia, mas com as pessoas que estão fora desta Assembleia, que são forças vivas para esta situação. Porque realmente, quando demos por ela, estas coisas já não temos cá nada. E então, pomos-nos a discutir, eu tinha razão antes do tempo, e não é isso que nós pretendemos para a Águeda. Muito obrigado. O Sr. Presidente quer dizer, acrescentar alguma coisa? Não.
Pois, mas é que nós já estamos outra vez a voltar à discussão do problema. Não, eu não tenho nada a opor ao uso do regimento, faz favor. Sr. Presidente, só queria esclarecer o professor Tondela de que não é correto aquilo que disse aqui, mas também o disse porque não sabia. É que o CDS tem partilhado com o Sr. Presidente da Câmara toda a informação disponível que tem, alguma que ele não tinha, mas tem sido partilhada toda ela com o Sr. Presidente da Câmara. O Sr. Presidente quer comentar alguma das coisas? Não. Está encerrado o período antes da ordem do dia. Vamos passar para o período da ordem do dia 3.1. Apreciação da informação escrita do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Águeda acerca da atividade municipal, bem como da situação financeira do município, nos termos do disposto nos artigos número 53, número 1, alínea E, e 68, número 4, da Lei de 169/99, 18 de setembro, com as alterações introduzidas pela Lei 5-A/2002, de 11 de janeiro. Estão abertas a inscrição. Engenheiro José Oliveira. Faz favor, Engenheiro José Oliveira. Ora, o Sr. Engenheiro pode começar da apreciação da informação escrita do Sr. Presidente da Câmara. Sr. Presidente da Assembleia, restantes elementos da mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, comunicação social público. Antes de mais, e sei que normalmente o faço, ou apanho frio ou apanho calor. Agradecia que ligasse o ar-condicional, que é impossível estar ali na sala. Eu não sei porque é que nós temos de estar sujeitos a isto. Porquê é que não ligam o ar-condicionado quando entrámos na sala? Estava ligado, estávamos mais ou menos. Não sei porque é que fazem estas retaliações, penso eu, deve ser para as pessoas se sentirem mal aqui dentro da sala. Se faz favor. Pode continuar, Sr. Depois, em relação à atividade da Câmara Municipal e em relação à informação escrita, não, para falar aqui na Assembleia, só neste ponto, porque é impossível falar antes, e eu, como sabem, o ponto principal aqui foi o hospital, também tenho direito a falar alguma coisa, porque eu vejo aqui 3 e 4 e 10 minutos, portanto, também tenho direito a falar. Peço desculpa, mas é assim. Em relação ao hospital, eu tenho uma ideia e já manifestei que nós gastarmos dinheiro e voltarmos a gastar no edifício que não tem nada para os tempos de hoje, é estar a perder tempo. Querem que eu vá para a rua com umas tarjetas, querem que eu faça tudo por ter um hospital novo, aí isso eu faço. Ontem estive em Gondomar, tem um hospital novo, há meses a funcionar. É o que nós precisamos, não é aquele edifício caricato que estamos sempre a gastar dinheiro, em que eu vou visitar uma tia minha e no corredor estão os caixotes lixos daqueles contentores grandes no corredor. Vocês estão aqui a discutir o quê? Falem a verdade, o que nós precisamos é de um hospital novo, um edifício com condições. Se vocês querem todos andar aqui a falar do abstrato, vocês devem estar a brincar. Fazer um hospital novo fica mais barato que andar constantemente a gastar num edifício que não tem nada, que não tem nada para ser hospital. Desculpem lá. Quando nós fechemos esta rua e se vê uma máquina a demolir uma fonte que custou tanto dinheiro, será que não há dinheiro para o bem essencial que é a saúde? Isto dá dó o que se está a fazer aqui em Águeda. Quando eu hoje vou passar um recibo que tenho de descontar 25% logo à cabeça para o Estado e chego ali abaixo e vejo aquele aparato, eu digo assim, mas que Estado é este e que pessoas é que nós temos a governar?
Mas eu sei que, quando digo alguma coisa, sou aqui, é o iluminado, eu já estou farto dessas bocas, sinceramente. Mas também estou farto de que as coisas sejam mal feitas. Sinceramente, eu não sou iluminado. Mas quando eu vejo as coisas a serem mal feitas e continuamente, será que eu não tenho razão? Será que eu pago os impostos para a frente da minha casa fazerem caixas de sanha de águas pluviais com areia amarela, sem brita, sem nada? Estou a falar de cor ou vão lá ver? E depois tapam com um bocadinho de cimento melhor ou com um botão melhor com uma grelha em cima? Em que a gente passa ao pé no botão e aquilo esfarela-se todo. É que desta vez tive a presença do seu vereador. Na minha porta aproveitei, porque eu normalmente quando falo de cor, eu aproveitei. Será que eu tenho razão ou estou errado? Então descasquei a caixa toda com o pé porque o botão desfazia-se. Como era em dias de chuva, o homem que andava a picar as caixas, para endireitar as caixas, aquilo parecia manteiga. Como é que é possível o Sr. Presidente ir pedir demissão do homem do hospital? E agora o que é que eu faço? Peço a demissão dele também? Ele não é que é responsável pelos trabalhos do município? Como é que é possível? Como é que é possível andarem umas máquinas a meter tubos de águas pluviais à última da hora e logo acima a pôr tapete? Eu nunca vi tal eficiência. Nunca vi. Estou errado ou estou a falar uma coisa de cor? Isto é a realidade que se passou em frente à minha casa. É falta de respeito, é falta de conhecimento, é tudo o que não está certo. Desculpem lá. O que lá foi feito, primeiro, a estrada estava, como vocês sabem, toda retalhada. Em qualquer sítio. Atualmente o que é que se faz? Freza-se a estrada, repõe-se a estrada e depois é que leva o tapete. Não foi o que lá foi feito. Foi... Eu nem vou pronunciar mais sobre o que lá foi feito. Mas eu nunca tenho razão, estou a falar de cor, não sei o que estou a dizer. Sou presidente, ri-se porque isto dá para rir, não é? Porque isto é uma brincadeira. Ah, pois, mas tem resposta. É que se tiver resposta, vem-me dizer depois nas respostas que é o normal. Isso é culpa do empreiteiro e o empreiteiro depois é penalizado. Sinceramente, já foi isso na escola, já foi nos outros trabalhos todos. Isto é a falta de responsabilidade, falta de quem não tem conhecimento nenhum sobre o que está a fazer. Sr. Engenheiro, permita-me que volte a comentar o seguinte. Eu não sei qual é a competência do Presidente da Assembleia fora do regimento. Se quiser... Também não quero saber qual é a minha competência fora do regimento desta Assembleia. Agora, nesta Assembleia, eu sou obrigado a levar a discussão dos problemas para o regimento. Há bocado fui criticado porque as pessoas não tiveram tempo de falar. De qualquer maneira, não fui eu que fiz o regimento e, concretamente, a definição dos tempos que os partidos têm no período antes da ordem do dia. Neste momento, estamos num ponto que é em apreciação da informação escrita do Sr. Presidente da Câmara. E o Sr. Engenheiro vai-me desculpar, eu já passei aqui a informação escrita toda e estou com dificuldade de integrar os assuntos da sua intervenção nesta informação. Ou seja, esses assuntos podem ter muito interesse, podem ser muito relevantes, mas não estão enquadráveis neste ponto. E se não estão enquadráveis neste ponto, eu peço ao Sr. Engenheiro para terminar o mais rapidamente possível essa intenção e entrar no ponto que estamos em discussão. Informação escrita do Sr. Presidente da Câmara, conforme está o texto aqui. E foi apresentado a todos. Sr. Engenheiro, faz favor. E mudando de assunto sobre a informação e a atividade sobre o dique ou o canal que se está a fazer na cidade. Eu sou um defensor que, acima de tudo, temos de preservar é
para a nossa atividade económica, para as pessoas terem dinheiro para o dia-a-dia. E defendo há muito tempo que o que se devia fazer aqui em Águeda era um canal de irrigação para os campos, para aumentarmos 20, 30% da produção dos cereais, que neste caso é o milho. A prioridade, e não é só aqui neste concelho, é as festas, é as atividades recreativas e não as atividades económicas. É lamentável ser assim. Quero lembrar que o nosso país produz, neste caso o Campo de Águeda é milho, produz milho para 3 meses para o ano. O que é que se faz aqui em Águeda? O que é que se deu prioridade? Fazer um canal para fins recreativos. O que é que se devia fazer? Um canal para fins agrícolas. Aqui em Águeda, no Boga. Essa era a prioridade. Esse era o bem essencial e toda a gente agora começa a ver que a agricultura é uma das formas de nós rentabilizarmos e termos uma economia em condições. Fica aqui um reparo, tudo muito bem, que se faça ao canal para a canoagem ou para fins ou outros fins recreativos. Mas para mim era esse a base. Em relação, e agora faço um reparo para ir embora. Será que eu, em frente à minha casa, não tenho direito a ter luz no poste? Na zona industrial, e toda a gente sabe que aquilo está tudo iluminado. Porquê é que não desligam lá metade das luzes que são suficientes e não ligam a da minha casa? O Sr. Presidente vai-me responder, ligo para o número. Eu já liguei para o número, já falei com toda a gente, não me ligam a luz. Será que as obras foram feitas atrás da igreja da Guarda Acima? Os candeeiros também não podem ser ligados. Até são os candeeiros giros que lá meteram. Porquê é que não ligam os candeeiros e desligam metade dos da zona industrial? Eu não vou pronunciar mais porque o Sr. Presidente fica chateado comigo e eu também tenho direito a falar noutro tempo. Não sei como é que me posso pronunciar. Se calhar realmente temos que mudar o regimento. Exatamente. A gente para falar não consegue. E desculpe se eu ocupei algum tempo que não estava acertado, mas também tenho a oportunidade de falar noutro momento. Muito obrigado, Sr. Engenheiro. Vamos tentar organizar-nos melhor para a gente conseguir levar a água ao nosso moinho. O meu é o regimento e esse é que é o problema. Está inscrito, pá. Não há mais inscrições, Sr. Dr. Tondela. Sr. Presidente da Assembleia, restante mesa, Sr. Presidente da Câmara, Srs. Vereadores, caros colegas, dentro das informações do Sr. Presidente, há uma parte em que o Sr. Presidente fala da inauguração da escola da Borralha. Congratular-me com essa obra, que vem tarde, ou veio tarde, mas como diz o povo, mais vale tarde do que nunca. E aproveitando esta situação da escola da Borralha, gostaria de saber em que pé é que está o projeto dos polos educativos de Valongo e da Trofa, em pormenor, se for possível, com timings, com lançamentos, se vamos ter uma previsão para esta situação. E saber também, saber em que pé é que está o polo educativo de Macinhata. E já agora aos restantes, se quiser depois dizer alguma coisa sobre isto. E dentro desta matéria das escolas, eu aproveitava uma notícia que saiu na primeira quinzena de maio, nos jornais aqui de Águeda, que tinha como título Violência Escolar Aumenta com a Crise. O Sr. Presidente deve ler, com certeza que lê jornais, e este trabalho, inclusivamente, foi feito por o quadro desta Câmara, que, de certeza, teve as melhores intenções,
e que diz algumas verdades que aqui estão e que nós também vemos muitas vezes dizendo que realmente há algumas situações preocupantes, não tão graves como possam parecer, até porque também já o Sr. Professor Vidal também já o disse nos seus relatórios, mas, de qualquer maneira, o que lhe chama a sua atenção, se leu essa notícia, esse relatório, que depois, inclusivamente, foi apresentado num congresso de psicologia, em que a Sra. Doutora diz exatamente isto. O bullying passa 63% no recreio das escolas. Do primeiro ciclo está a Sra. Doutora a referir-se. Mas, dizer-lhe só o seguinte, e a Sra. Doutora enumera porque é que, na sua opinião, existe este bullying. Diz assim, o número de auxiliares é reduzido para a população escolar e os recreios deviam ser melhorados no sentido de criar espaços mais lúdicos e das crianças terem com que brincar de forma mais orientada. Subscrevemos totalmente isto que aqui está dito. E gostaríamos de que o Sr. Presidente tomasse atenção no que está aqui, porque realmente muitos dos novos polos educativos nos espaços, basta só falarmos, por exemplo, na Fernando Caldeira. O espaço que está destinado ao primeiro ciclo é um campo, ou melhor, é um retângulo de asfalto, não tem lá mais nada. No PowerPoint ou na maquete que nos apresentou, estava previsto a instalação de elementos lúdicos para as crianças. Não existe lá nada. Ou seja, as crianças, no espaço dos intervalos, correm num espaço de alcatrão. Não tem mais nada. E isto carece que a Câmara tenha a noção de que não vale a pena só fazer os edifícios, é preciso também equipar estes espaços com alternativas para que as crianças possam brincar em condições nestes espaços. Já agora, se me permite, dar-lhe como sugestão, era que estes relatórios, feitos até por uma técnica da Câmara, que trabalha em parceria com as escolas, fossem discutidos dentro das próprias escolas e fossem canalizados para ela. Porque neste momento, o que é que acontece? Isto saiu nos jornais, nós, o equipamento da Águeda, nomeadamente o departamento do primeiro ciclo, pegou neste relatório, nestas notícias, e tentou saber. Portanto, e precisávamos que estas situações chegassem às escolas, não ficassem só por aqui, e que em uníssono fôssemos capazes de construir um caminho, de tentarmos travar estes dados que aqui estão, que à partida tomo como verdadeiros, porque estão aqui, foram quantificados, mas quero também dizer só uma coisa, e isso depois direi à doutora. Os professores do primeiro ciclo, nesta matéria, estão todos os intervalos no recreio. Todos os intervalos no recreio. Portanto, não sei como é que se chegou a este número de 63% da violência das escolas se passarem nos recreios, mas isso depois é uma situação a conversarmos com a doutora. Obrigado. Muito obrigado, doutor Tondela. Tem a palavra o Sr. Presidente da Junta de Barroa, Wilson Gaio. Gostava de perguntar se alguém na sala tem alguma informação do estado do Polo Seara. Estou preocupado. Ah, ok, obrigado. Espero que esteja a correr tudo bem. O Sr. Presidente não está cá, eu gostava de falar também para ele. Não sei se o Sr. Presidente da Câmara vai estar ausente agora há bastante tempo ou não, mas... Pois, mas o assunto, eu gostava que ouvisse, tem a ver também com alguma da informação. A informação escrita da atividade do Sr. Presidente da Câmara e da Câmara em geral. E claro que nós, nestas situações, acabamos por relacionar alguma informação de outras freguesias com a nossa. E neste caso eu queria também felicitar a Borralha em particular,
por ter uma escola renovada. Não tive a oportunidade de visitar, mas ouvi dizer que o trabalho estava bastante, bastante bem feito e que tinha sido, que é uma grande mais-valia para a freguesia. Nós também temos a felicidade de, ao fim de uns anos, termos o nosso polo educativo também que está praticamente concluído. Tive a oportunidade de visitar com o Sr. Enfermeiro Jorge Almeida. Gostei do que vi. Felizmente, algumas das sugestões que foram chegando à Câmara foram acatadas. Não todas, infelizmente, na nossa ótica, mas, no geral, a obra parece-me estar e que será, com certeza, em qualidade e em oferta, uma grande mais-valia para a freguesia de Barro e para, até penso, para freguesias limítrofes. Este polo educativo, no entanto, penso que estará, e o Sr. Presidente terá com certeza essa informação, estará em funcionamento no próximo ano letivo. Estou preocupado porque estamos a escassos meses do ano letivo iniciar, temos agosto de primeiro, e eu gostava de saber a estimativa da abertura e se já tem alguma solução quanto aos arranjos exteriores, se calhar este pleonasmo é difícil de perceber. Sei que os arranjos exteriores à escola estão no pacote da empreitada, mas pelo que me foi informado, tudo o que faz parte para fora dos muros do polo não estava ainda contratualizado. Acho que seria uma pena, um edifício que até está bastante bonito, uma zona que está a ser melhorada dia para dia, não tivesse a 100% quando fosse o arranque do polo educativo. Também tenho informação, e isto é bom, nesta visão das novas escolas, aproveitar recursos que vão também usar o pavilhão ginodesportivo que o Centro Cultural de Barro gera e que é da Abarca, e que, como todos sabemos, as condições do piso já deixam um pouco a desejar pelos anos. Também penso que estará em marcha, também gostava de saber se está alguma coisa concreta, a sua substituição. Queria deixar também aqui uma palavra em relação a uma candidatura que nós hoje todos assinamos aqui, ou todos, ou pelo menos os presentes, mas sei que toda a gente se aceitou participar. Sr. Presidente, finalmente, há alguma das ideias que se vão falando desde há muitos anos, que é ter um braço da Câmara Municipal nas freguesias para as pessoas terem mais proximidade e evitarem de vir cá à Águeda só para entregar um papelinho ou fazer um pagamento de uma pequena taxa. Penso que isto será uma realidade com esta candidatura da desmaterialização e da proximidade às freguesias. Muito bem por isto. Esperemos que a candidatura seja aprovada e que seja posta em prática, porque vai ser uma mais-valia. Tinha aqui mais dois ou três assuntos, mas infelizmente não caem no âmbito das informações do Sr. Presidente. Um deles ainda parece que me vou poder falar mais à frente. Até já. Muito obrigado, Sr. Presidente Wilson Gaio. Sr. Professor José Vidal, faz favor. E não há mais inscrições, vou fechar. Sr. Presidente da Assembleia, já agora, por uma informação, só para informar que, em relação aos dados que vêm aí da Comissão de Proteção de Crianças e Jovens, a situação é a seguinte. Hoje, portanto, tínhamos em junho do ano passado, 30 de junho do ano passado, 82 processos. Hoje, temos 124. Portanto, o aumento de... É só fazer as contas. É só fazer assim. O que é verdadeiramente assustador. Ultrapassámos no início de junho, no 1 de junho, ultrapassámos o total de violência doméstica de todo o ano anterior, ultrapassámos o total de abusos sexuais de todo o ano anterior. Aí, um bocado esquisito, talvez por discordâncias e demais denúncias, não se percebe porquê. A violência doméstica é perceptível, associada ao álcool, más relações, não há dinheiro. Temos situações de fome, mais de pessoas que trabalham, atenção, situações de grande miséria, são pessoas que, separadas, não conseguem viver com o ordenado mínimo,
devido a algumas situações que têm na sua vida, portanto, estão a ser apoiadas neste momento já por IPSS, no acordo que estabeleceram essas IPSS com a Câmara. Portanto, isso é só um sinal de que os serviços estão a começar a colapsar em muitas situações sociais. Um alerta que temos que estar mais atentos porque, inclusive, há fome em Águeda encoberta. Estes casos que nós, por acaso, nos calharam, não é normal calharem na comissão, são de pessoas que trabalham que tinham vergonha de ir pedir comida. Fez-se uma combinação com o IPSS e eles, às escondidas, é distribuída a comida para não serem expostos na situação. Portanto, era só para dizer que temos a ter um aumento significativo, estamos a tentar responder, neste momento estamos sem quadros, não temos apoios nenhums, mas brevemente vamos ter, a Câmara Municipal irá colocar duas pessoas de apoio, esperemos, está tudo a mudar, há um projeto de lei do Governo que quer tornar as CPCJs um serviço, a ideia peregrina é que queriam tornar as CPCJs um serviço da Segurança Social, portanto querem acabar com a CPCJ, acham que a CPCJ tem demasiada independência, que não é controlada e que é um regime, que tem uma lei, e é verdade, de um regime demasiado democrático. CPCJ são unidades orgânicas que não dependem de ninguém, a não ser da própria comunidade. Portanto, não têm ninguém em cima nem que lhes possa ordenar ou mandar, só podem sugerir e nós realizamos se queremos ou se não queremos. Até só atenção que vai haver grandes situações legislativas e provavelmente iremos trazer depois cá esta Assembleia o que o Governo está a pretender, saiu agora um grupo de trabalho, só para vocês verem o que é um Governo que vai fazer um grupo de trabalho, que vai alterar uma lei. Nesse grupo de trabalho não está ninguém das CPCJs. Isto é brilhante. Um grupo de trabalho sobre a alteração das leis das CPCJs não inclui ninguém das CPCJs. Estamos conversados. Obrigado. Muito obrigado. Antes de perguntar ao Sr. Presidente se quer usar a palavra, quero dizer que informações que me chegaram aqui, o nosso colega Paulo Seara está no hospital a ser visto e apoiado. Em princípio, não é nada de grave. Assim que houver informação definitiva, eu voltarei a dar a informação a todos presentes. Sr. Presidente, quero usar a palavra. Sim, Sr. Presidente, muito obrigado. E começava por responder ao Sr. Engenheiro José Oliveira e sobre a fonte. A fonte foi feita, mas nunca ninguém cuidou de saber quanto é que custava a sua manutenção. Posso lhe dizer que já há vários anos que a tínhamos colocado a funcionar 2 horas, 3 horas por dia, não, 4 horas por dia, mas custava a módica quantia de cerca de 500 euros por mês. Isto só de energia, mais manutenção, é só fazer as contas, porque nós entendemos que nós temos de saber onde é que vai o dinheiro, e este era um sítio que nós achávamos que não estava adequado para os custos para aquilo que custava a todos nós. Sobre o botão, vou mandar averiguar, porque obviamente, sei olhar para o botão, agora ver se ele levou a areia certa ou não, vou ter de mandar ver os serviços averiguarem aquilo. Mas queria lhe dizer que o senhor que vem aqui sempre referenciar os maus trabalhos, e eu tenho-lhe dizer mais uma vez, que quando o senhor era Presidente da Junta, fizeram-se muitas estradas na sua freguesia que não levaram camada de desgaste, ficaram no bander, okay? Ou seja, onde estamos agora a tentar intervir para que os despistes não aconteçam com tanta facilidade, porque aquilo que se passa é que quando há chuvas, o bander, e quando é, já agora, calcário, o senhor sabe que os carros deslizam. E, portanto, há aí uma falha grave nessas estradas que não estão em condições de uma circulação como deve ser. Também, e por aquilo que me disseram os serviços, é que para se fazer a fresagem nas estradas é preciso que elas tenham a camada de alcatrão adequado, porque senão vamos à base, e tanto quanto fomos informados, a estrada lá de não reunia, aquela estrada não reunia condições para ser fresada. Quanto ao canal, o canal é a primeira intervenção do controle das cheias.
poderá ter fins recreativos, mas o primeiro objetivo do canal é ajudar a combater as cheias. As restantes obras que irão ser feitas são duas pontes que estão adjudicadas neste momento. Uma em Ois da Ribeira, ao lado da que lá está, e outra em Águeda, ao lado daquela do campo, irão, estamos convencidos, eu não diria acabar com as cheias, mas pelo menos torná-las muito mais difíceis em Águeda. As cheias, obviamente que haverá cheias no campo, mas a água vir à cidade, aí penso que teremos a situação resolvida. Quanto à iluminação, a iluminação no casarão está a 40%. Neste momento, aquela iluminação que é do mais moderno, é feito por empresas de Águeda, mas é do mais moderno que se fabrica no mundo, a sua intensidade é de 40% da luminosidade que dá cada luminária daquelas. Portanto, estamos abaixo dos 50%, que era ter luz, uma luz apagada e outra acesa. E aquilo que nós queremos, que gostaríamos de ter, é que no futuro todo o concelho pudesse ter aquela tecnologia, que poderá não ser LEDs, mas poderá ser a mesma tecnologia de controlo da regulação do fluxo, que aí poderíamos deixar de ter lâmpadas, umas lâmpadas apagadas e outras acesas, e teríamos a mesma quantidade de luz em todo o lado. Quanto ao poste na frente da sua casa, se tem uma lâmpada que está fundida, faça uma de duas coisas. Agradeço-lhe que faz a reclamação para a EDP, e a informação que nós temos é que eles têm 10 dias para vir fazer a reposição do foco luminoso. Se não, nós comunicaremos à EDP, é a mesma situação, e eles terão 10 dias. Posso-lhe dizer que obrigámos a EDP, nós estamos a fazer um levantamento de todos os ramais de iluminação pública. Fizemos primeiro o levantamento de todas as luminárias, agora estamos a fazer dos ramais. E encontramos, além das lâmpadas que mandámos desligar, e assumimos isso, agora encontramos centenas de lâmpadas fundidas que não eram repostas pela EDP. Mas estou a falar em várias centenas de lâmpadas. E exigimos que viessem fazer uma passagem em todo o concelho para repor a situação. Porque o que estava a acontecer, menos em Valongo, tenho de retirar, okay? Porque Valongo tem a cooperativa e não entra nestas contas. Todas as luminárias que estão sobre a EDP. Porquê que acontecia? É que nós mandámos desligar uma e depois estavam uma série delas desligadas e era uma escuridão. E as pessoas queixavam-se e com razão. Nós queremos poupar, mas não tanto, e não queremos que a EDP nos ajude nessa situação. Tondela, quanto às escolas. Escola de Aguada de Cima. Já apresentaram propostas. 37 concorrentes à escola, estamos a fazer a análise das propostas. Escola Trofa, 43 propostas, acho que já está feita, inclusivamente, aqui a análise das propostas, portanto, vamos avançar com esta. Valongo está um pouco mais atrasada, penso que já está em concurso. Está a concurso, ainda não temos... Está a concurso já. Pode. Qualquer, sem problemas, com certeza. Depois, Macinhata. Começaram ou estão a começar? Recomeçaram já as obras. Portanto, esperamos que corra bem desta vez. Barro, e já respondo também ao Sr. Presidente da Junta, até ao final deste mês, é isso? 15 do próximo mês, os arranjos exteriores e interiores estarão prontos. Arranjos exteriores e exteriores não está previsto, já. Pavilhão, a senhora Vereadora tem uma reunião com a Associação, penso que na próxima segunda-feira, para acertarmos, portanto, os pormenores da parceria que vamos fazer. Obviamente vamos colaborar
no piso e vamos ficar com horas, aquilo que pretendemos é ficar com horas de utilização para a escola, que é já está na base do projeto inicial de colocarmos a escola naquele sítio, e penso que temos a abertura da instituição, portanto, para fazermos esta parceria. Esperamos ter, gostaríamos de ter, as 3 EB23 prontas até setembro. Estamos a pressionar a ver se as aulas já recomeçariam com normalidade. Não temos a certeza que isto seja possível ainda, mas estamos a tentar. Depois, violência nas escolas. É natural, tal como acontece com a CPCJ, que tem estes problemas, que a violência aumente. Agora, estes 63%, temos de ver como é que estamos a, como é que lemos os números. É que são 63% de quê? Certo, certo, mas não, mas quer dizer que mais de metade, ou seja, 63% é pouco mais de metade e até para mim é preocupante que estas coisas sejam só 63% no recreio. Quer dizer que temos uma taxa muito elevada destes fenómenos dentro da sala de aulas. Desculpe, eu não sei, eu não vi isto, mas se é 63% são no recreio, o resto não é dentro da sala, não diz, é fora da escola? Tenho dúvidas, pronto. Eu não conheço, quando saíram as notícias no jornal, veio falar comigo muito, muito aflita, eu disse, foi os dados do teu estudo, tens de explicar, tens de comunicar e vamos ver o que é que podemos fazer para melhorar essas situações. Portanto, e foi isto que eu disse à técnica a respeito desta situação. Quanto ao Wilson, modernização, nós entendemos que podemos deixar preparado, portanto, é uma candidatura que vai abranger todas as 20 freguesias, porque mesmo com a aglutinação, a aglomeração, a junção, o que forem das freguesias, entendemos que as pessoas, união, pronto, entendemos que as pessoas devem ficar lá com um serviço que lhes possa continuar a dar algum atendimento. E por isso estamos a fazer essa cobertura e essa candidatura para todas as atuais 20 freguesias. Quanto ao Zé Vidal, quero dizer que a Câmara tem duas pessoas a trabalhar na CPCJ e também que queremos e estamos sempre disponíveis para, quando aparecem casos de eventuais suspeitas de pessoas que estejam a ter mais dificuldades, intervir de imediato. E é essa a mensagem que eu quero deixar também a todos os seus presidentes da Junta e a todos aqueles que tomem contacto com estas situações. A Câmara, em primeira linha, atua e depois vamos procurar soluções dentro da rede que temos. Mas, por favor, digam-nos os casos que vocês tenham conhecimento para podermos atuar. Nós não podemos, isto não se faz com anúncio no jornal nem nada disso. É preciso ter conhecimento direto e nós queremos ir caso a caso resolver, ajudar a resolver as situações. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado. Muito obrigado. Vamos passar ao 3.2. Discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para recrutamento para ocupação do posto de trabalho previsto e não ocupado no mapa de pessoal 2013, técnico superior de atendimento. Alguém quer usar da palavra? Sr. Presidente, queres intervir? Se todas as pessoas estão esclarecidas, penso vamos que... Vamos passar, então, à votação. Ora, não havendo pedidos de intervenção, vou passar à votação. Discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para recrutamento para ocupação de posto de trabalho previsto e não ocupado no mapa de pessoal 2013. Técnico Superior de Atendimento. Quem vota contra? Um voto contra, PSD. Quem se abstém? Aprovado por maioria com um voto contra.
3.3, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para alteração ao Código Regulamentar do Município de Águeda, parte E1. Sr. Presidente, quer usar a palavra? Sim, Sr. Presidente. Esta alteração que vem aqui é na sequência daquele pedido de alteração que foi feito na última Assembleia Municipal e que nós aceitámos. Só que aceitámos e corrigimos aqui um artigo ou outro, mas depois os serviços verificaram que era preciso fazer uma correção mais alargada do teor do regulamento. É isso que está aqui assim invertido e nós, entretanto, avançámos com os concursos e está neste momento à espera, portanto, da aprovação do regulamento, que vem de encontro às objeções que foram levantadas aqui assim na Assembleia. Objeções não, ao alargamento dos objetivos que foram apresentados aqui e contemplados, portanto, agora estão devidamente enquadrados. Muito obrigado. Quem é que quer intervir? Não havendo intervenções, vou passar à votação da proposta da Câmara Municipal para alteração ao Código Regulamentar do Município de Águeda, parte E1. Quem vota contra? Quem se abstém? Uma abstenção PSD. Aprovado por maioria com uma abstenção. 3.4, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para a segunda revisão orçamental. Sr. Presidente, quer usar a palavra? Sim, Sr. Presidente. Aqui assim visa dar acolhimento, portanto, a termos forma de pagar os subsídios de Natal que não tínhamos verba suficiente. Como sabem, aquilo que estava quando fizemos a elaboração do orçamento é que não iria haver um dos subsídios e o outro seria pago e seria diluído ao longo do ano. Não foram previstas essas verbas e, portanto, nós colocámos essas, agora dotámos a rúbrica com esse dinheiro. Outra parte é para pagarmos reposicionamentos obrigatórios de alguns funcionários da Câmara. Face à legislação vigente, a Câmara é obrigada, atingindo o funcionário determinada pontuação, a reposicioná-los. Isso não aconteceu, porque havia muitas dúvidas legais, até ao momento em que o provedor de justiça nos veio dizer que tínhamos de o fazer. Então, entendemos, porque estas coisas nas leis, nós temos 10 pareceres sobre o mesmo assunto. E aqui assim entendemos que, com o parecer do provedor, nós estávamos defendidos, pelo menos, e então avançámos com essa alteração e é, portanto, para cabimentar, para dar oportunidade de pagamento a essas pessoas. Depois, onde é que vamos buscar estas verbas? A juros de depósitos a prazo e alguns donativos, portanto, que a Câmara, ou descontos, ou alguns pagamentos que a Câmara tem recebido e que as rúbricas não estavam suficientemente votadas. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Alguém quer intervir? Não havendo, Sr. Professor José Vidal, faz favor. Ia tão bem, pá. Da Assembleia, não podemos deixar passar este ponto sem falar mais uma vez de uma política. Que estamos aqui a discutir uma situação que decorre de um governo que agora deu em fazer de tribunal, isto é, decide situações que são inconstitucionais, depois quando o tribunal toma a decisão que devem cumprir, então decide andar aqui a brincar com as pessoas, com a vida das pessoas, e então decide não pagar subsídios a este, pagar metade àqueles, pagar um quarto aos outros, isto é, temos um governo de brincalhões com a vida das pessoas. Uma medida totalmente incompreensível. E eu que continuo a ser um leigo nesta matéria de economia, limito-me a ouvir todos os debates, até hoje não vi ninguém que defendesse esta medida do Governo. A não ser que querem brincar com as medidas dos tribunais, querem fazer agora um orçamento retificativo, que já veio hoje até um comunicado da Troika a dizer que as próximas medidas
que vão no âmbito dos cortes da despesa do Estado podem ser anticonstitucionais. Isto é, temos um governo que depois que diz que a culpa é do Tribunal Constitucional, isto é, o ladrão que assalta e diz que a culpa é do polícia, porque faz cumprir a lei. Portanto, o ladrão aqui é o governo e é o ladrão quando rouba o direito que as pessoas têm ao subsídio pago no seu momento próprio. Além de que tem aqui coloca um problema à autarquia, provoca um problema de que se pago ou se não pago, que depois se pagar que se tem que reverter porque a lei é aprovada a 1 de janeiro, depois então isto é, as pessoas receberam, depois vão ter que devolver. Isto é confusão total de um governo, mais uma vez, de incompetentes. E incompetentes, piores incompetentes, porque o querem ser, não é porque não tenham conhecimento. Querem brincar com decisões dos tribunais, não ligando a mínima às pessoas, se precisam de pagar, até dizem. O Sr. Primeiro-Ministro veio dizer que o impacto na TNE era muito grande. Sr. Professor, estamos a falar sobre a questão dos subsídios, pois, que veio aqui falar. Isso e que estamos matéria de período antes da ordem do dia. Não. É uma matéria que tem a ver com uma questão que o Sr. Presidente da Câmara aqui veio pôr e que se arrisca a ter um problema qualquer dia se eles agora disserem vamos devolver o dinheiro outra vez às pessoas que receberam, ter que devolvê-lo outra vez. Isto é, o Sr. Presidente da Câmara, ao cumprir a lei, arrisca-se a ter que, com uma nova lei, ter que devolver às pessoas o dinheiro a que têm direito. E isto é mesmo a ver com este ponto, Sr. Presidente. Deixe-me lá dizer que é uma vergonha, mais uma vez, aquilo que põem os Presidentes da Câmara e a Autarquia, neste caso que é da Águeda, e outros que assim assumiram, que tentam cumprir o máximo as normas e o máximo as leis do seu país, um bocado devido às interpretações sempre diferentes, mas que depois se vêem metidos nesta confusão. Portanto, temos aqui mais uma situação em que o problema foi posto à Câmara Municipal, foi posto por um governo que não a lei para ele é a lei do dia e até que talvez era melhor acabar com as greves. Obrigado. Obrigado. Não há mais intervenções, vou pôr à votação. Quem é que vota contra a proposta da Câmara Municipal para a segunda revisão orçamental? Quem se abstém? Uma, duas, três abstenções. Ah, estão coincidentes. Uma, duas. Sou Presidente da Junta de Maçanhata, está a votar? Não está. Uma, duas, três, quatro. Quatro abstenções do PSD. Aprovado por maioria com quatro abstenções. 3.5, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para a assunção de compromissos plurianuais. Como verificámos no período antes da ordem do dia, aprovámos o 3.52, daí que vamos passar só à votação e à discussão neste momento do 3.5.1, gestão da rede de percursos pedestres de Águeda. Sr. Presidente, quer usar da palavra? Posso usar, Sr. Presidente. Neste primeiro temos aqui, como o nome indica, e se me permitisse eu abordava já os dois. No primeiro temos, um contrato para a manutenção, como diz, e é por 3 anos, para a limpeza dos percursos pedestres, e limpeza e manutenção das placas, toponímias, de mapas, etc., todas as construções. O segundo tem a ver com um conjunto de tarefas e também com o pagamento de subsídios, porque há subsídios que é preciso, as associações têm de trazer comprovativos e só irão ser pagos no próximo ano. Isso acontece normalmente até março, mas agora, para poder ser pagos até no próximo ano, têm de ser autorizados previamente pela Assembleia. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Quem é que quer intervir? Vamos passar à votação. Quem é que vota contra a proposta da Câmara para a assunção de compromissos plurianuais na gestão da rede de percursos pedestres de Águeda? Quem é que vota contra? Quem se abstém? Um, dois... Três abstenções do PSD, uma do CDS. Aprovado por maioria com quatro
Abstenções. Vamos passar ao ponto aprovado no início do trabalho, que é proposta da Câmara para autorização de compromissos plurianuais, listagem das obrigações de efetuar pagamento a terceiros com repercussão em mais do que um ano económico que se prevê assumir num futuro próximo. Sr. Presidente da Câmara, quer usar da palavra, faz favor. Eu penso que já abordei, portanto, basicamente, são pagamentos que têm de ser, que vão passar para o próximo ano, nomeadamente alguns subsídios de associações. Mais uma série de empresas e etc. Está aí uma listagem. Mas... Alguém se quer inscrever? Não havendo inscrições, está a ser distribuída ainda a documentação. Alguém se quer inscrever, faz favor. Então íamos passar à votação. Com certeza. Não vão arranjar agora aqui uma confusão das antigas. Em princípio, a última Assembleia Ordinária, já falei com o Presidente da Câmara, vai ser na última sexta-feira antes de iniciar a campanha eleitoral. Como as eleições são a 29, a campanha deve começar a 19, não sei, quarta, quinta-feira, e, portanto, vamos fazê-la na sexta-feira anterior a isso. Ora, mantém-se a opinião de não haver inscrições. Vamos passar, então, à votação da autorização de compromissos plurianuais, listagem das obrigações de efetuar o pagamento a terceiros com repercussão em mais de um ano económico que se prevê em assumir no futuro próximo. Quem vota contra? Quem se abstém? Um, dois, três, quatro. Quatro do PSD, um do CDS. Cinco abstenções. Declaro vencedora por maioria com cinco abstenções. 104 do PSD e uma do CDS. Neste momento temos ainda o artigo 19, que tem a ver com o público. Alguém do público quer usar a palavra? Não? Perguntou à Daniela. Daniela, tem mais informações do nosso colega Paulo Ciara, Presidente da Junta de Águeda? Não. O senhor enfermeiro está aqui? Não estou a ver. Não está. Pronto, então vamos passar à leitura da ata em minuta. Sra. Doutora, está pronta? Vamos passar à leitura da ata em minuta e logo de seguida fazemos o encerramento de trabalhos. Aos 26 dias do mês de junho de 2013, pelas 21 horas, reuniu no Salão Nobre dos Passos Conselho a terceira sessão ordinária da Assembleia Municipal de Águeda com a seguinte ordem de trabalhos, que já conhecem. Foram verificadas as presenças.
Foi lida a correspondência. Quanto às atas, a primeira ata da 4ª sessão extraordinária foi aprovada por maioria com uma abstenção. A segunda, que é a 5ª sessão extraordinária, foi aprovada por maioria com duas abstenções. A terceira, que é a 5ª sessão ordinária, foi aprovada por maioria com três abstenções. A quarta, que é a 1ª sessão extraordinária de 2013, foi aprovada por maioria com uma abstenção. A quinta, a 1ª sessão ordinária de 2013, foi aprovada por maioria com uma abstenção. Sexta, 2ª sessão extraordinária de 25 de abril, foi aprovada por maioria com duas abstenções. E a 2ª sessão ordinária de 30 de abril, foi aprovada por maioria também com duas abstenções. O Presidente da Mesa da Assembleia informou que foi proposta pela Câmara Municipal a introdução de um ponto urgente na Ordem de Trabalhos. Apresentada à votação, foi aprovada pela maioria legal prevista no artigo 83 da Lei 169-99, 18 de setembro, com as alterações introduzidas pela Lei 5A-2002, de 11 de janeiro, ou seja, de pelo menos 2/3 do número legal dos seus membros, pelo que foi introduzido o seguinte ponto na Ordem de Trabalhos sob o número 5.2. A autorização de compromissos plurianuais, listagem das obrigações de efetuar pagamento a terceiros com repercussão em mais do que um ano económico que se prevê assumir num futuro próximo. Período antes da ordem do dia, houve as intervenções. Interveio o Presidente da Câmara Municipal para prestar os esclarecimentos que entendeu necessários. Três, período da ordem do dia, as intervenções. Depois, o ponto 3.2, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para recrutamento para ocupação de posto de trabalho previsto e não ocupado, foi aprovada por maioria com um voto contra. 3.3, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para alteração ao Código Regulamentar, foi aprovada por maioria com uma abstenção. 3.4, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para a segunda revisão orçamental, foi aprovada por maioria com 4 abstenções. 3.5, discussão e votação da proposta da Câmara Municipal para a assunção de compromissos plurianuais, foi aprovada por maioria com 4 abstenções. 3.5.2, autorização de compromissos plurianuais, que este último ponto que se introduziu, foi aprovada por maioria com 5 abstenções. E nada mais havendo a tratar, dentro dos trabalhos por encerrados pelas 0 horas e 20 minutos, do dia 27 de junho de 2013, das quais se lavrou apresentada a minuta da ata, que depois de lida e votada irá ser assinada por mim, que é redigida pelo Sr. Presidente da Mesa da Assembleia. Ora, está a votação. Quem é que vota contra? Quem se abstém? Aprovada por uma unanimidade. Quero desejar a todos umas boas férias. E quero dizer que a Assembleia Ordinária de Setembro, vou fazer os possíveis e já em conversa com as senhoras secretárias, somos todos a mesma opinião, vamos tentar fazê-la na sexta-feira antes do início da campanha eleitoral. Portanto, 29 é eleições, início deve ser lá para 19 ou qualquer coisa. Sexta-feira antes deve dar 13 ou 14 de setembro. Diga? Devia ser a 27. Nós não considerámos essa hipótese. Para todos, umas boas férias para todos.